segunda sessão legislativa ordinária da 19ª Legislatura. Leitura da ata. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita sua subscrição. Finalidade da reunião. Esta reunião se destina a receber, discutir e votar proposições da comissão e a realizar audiência pública. Comunicações da presidência. Informamos que essa audiência está sendo transmitida ao vivo pela TV Assembleia e também no portal da Assembleia. O público que nos assiste pode participar com perguntas e sugestões acessando esse canal na agenda da comissão. Informamos ainda que, tendo em vista a legislação em vigor, especialmente a emenda à Constituição Federal nº 107 de 2020, recomendamos aos convidados e participantes de reunião e eventos de qualquer natureza promovidos por esta casa que evitem seus pronunciamentos a abordagem de temas eleitorais ou que caracterizem pedidos de voto. Presenças. A presidência registra e agradece a presença da deputada estadual Beatriz Cerqueira, do deputado estadual professor Cleiton, que substitui o deputado estadual efetivo dessa comissão, o deputado estadual Mário Caixa. Nós estamos também com a presença remota do nosso presidente dessa comissão, o deputado Celinho, do Sintrocel. Estamos com a presença... Deixa eu ver quem mais... Do Gustavo Valadares, deputado estadual. Obrigado pela presença. Passa-se à segunda fase, à primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a audiência pública. Esta audiência tem a finalidade de debater a reforma... Depois, né? Só um instante. Fazer agora. Deixa eu ir. Passa-se a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a audiência pública. Esta audiência tem a finalidade de debater a proposta de reforma da Previdência dos servidores públicos estaduais, especificamente no que se refere a fundos e alíquotas tratadas no projeto de lei complementar número 46/2020. Pode pegar as crianças. Porque senão aqui a gente vai começar a chamar os convidados. Antes de chamar os convidados para a nossa reunião, nós vamos apresentar e votar alguns requerimentos, anunciando a presença e também do deputado estadual Betão, do deputado Dr. Paulo, do deputado Gil Pereira, presentes de forma remota nessa reunião. Para apresentar o requerimento, primeiro requerimento. Passa-se a terceira fase da reunião, da segunda parte da reunião, que compreende o recebimento e a votação de requerimentos. Orientação geral sobre a votação dos requerimentos. A votação dos requerimentos de comissão será nominal e em bloco. Esta presidência fará a leitura de todos os requerimentos e submeterá a votação indagando cada membro por videoconferência ou presencialmente, se votam sim, não ou em branco, conforme queiram votar a favor, contra ou em branco. Os membros da comissão poderão encaminhar a votação dos requerimentos pelo prazo de 10 minutos, nos termos do artigo 264 do Regimento Interno,
devendo se inscrever digitalmente, expressamente para encaminhar no chat online. Os membros da comissão poderão fazer a declaração de voto pelo prazo de 5 minutos, nos termos do artigo 254 do Regimento Interno, devendo se inscrever digitando expressamente declaração de voto no chat online. Os membros da comissão que desejarem apresentar requerimentos poderão solicitar a palavra ao presidente da reunião, manifestando no chat online pela ordem, nos termos do artigo 126 do Regimento Interno. Os demais parlamentares poderão apresentar requerimentos por meio da plataforma Sileges. Sobre a mesa, requerimento 7219/2020. A deputada que subscreve requer, nos termos do artigo 103D do Regimento Interno, seja formulada manifestação de repúdio ao governador do Estado pela ação de reintegração de posse empreendida contra os trabalhadores rurais de Campo do Meio em 12/8/2020, colocando em risco suas vidas por risco de contaminação de Covid-19, impedindo o exercício da sua condição de existência, que é o trabalho rural. Requer ainda seja dada ciência dessa manifestação à Governadoria do Estado da Cidade Administrativa, Rodovia João Paulo II, 3777, Serra Verde, Belo Horizonte, Sala das Comissões. Deputada estadual Beatriz Cerqueira. Pela ordem, presidenta. Pois não, deputada. Apresentar oralmente um requerimento, convido, se Vossa Excelência deseja assinar, assim como o deputado professor Cleiton e o deputado Celinho, um requerimento de manifestação de apoio aos trabalhadores e trabalhadoras dos Correios que deflagraram greve nesse dia 17, cuja pauta, né, é contra a retirada de direitos e contra as privatizações. Então, um requerimento de manifestação de apoio à greve dos trabalhadores. Perfeitamente, deputada. Assino com a senhora esse requerimento de apoio à luta dos trabalhadores dos Correios. Nós vamos interromper por um minuto para algumas... Indo, Celinho, aciona o som. Liga o som, deputado Celinho. Como voto, deputado Celinho? Não estamos ouvindo. Quem não está ouvindo somos nós. Sim, agora abriu. Opa, agora abriu. Deputado Celinho, vota sim. Obrigada, deputado Celinho. Como vota o deputado Gustavo Valadares? Presidente, deputada Marília, eu não tenho ciência dos requerimentos, eu acabei chegando um pouco atrasado da reunião. São muitos os requerimentos e quais o teor? Eu peço perdão. Os dois requerimentos, deputado, vou repetir. O primeiro requerimento, apresentado pela deputada Beatriz Cerqueira, a deputada que subscreve requer, nos termos do artigo 103 do Regimento Interno, seja formulada a manifestação de repúdio ao governador do Estado pela ação de reintegração de posse empreendida contra trabalhadores rurais do Campo do Meio em 12/8/2020, colocando em risco suas vidas por risco de contaminação de Covid e impedindo o exercício da sua condição de existência, que é o trabalho rural. Requer ainda seja dada ciência dessa manifestação à Governadoria do Estado na Cidade Administrativa. Deputada Beatriz Cerqueira, esse é o primeiro requerimento. O outro requerimento, sim. Esse primeiro requerimento, apesar de reconhecer toda a legitimidade da deputada Beatriz em propor o requerimento e de respeitar o trabalho da nova deputada, votarei contrário. E faço uma sugestão para que ela encaminhe algo nesta linha, se é que alguém deve ser chamado a ser culpado desse processo, ao Judiciário, ao Poder Judiciário, não ao Executivo. Obrigada, deputado Gustavo Valadares. Consulto o deputado Cleiton sobre o seu posicionamento em relação aos requerimentos apresentados. Sim? Não? O deputado professor Cleiton vota sim aos requerimentos. Obrigada, professor Cleiton. E eu também, deputada Marília, voto favorável
aos dois requerimentos apresentados. Eu estou votando, eu acho. Ah, é? Você está substituindo? Eu estou substituindo. Ah, sim. Desculpa, Beatriz. A deputada Beatriz Cerqueira também tem direito ao voto em substituição ao membro efetivo dessa comissão, que é o deputado André Quintão. Como vota a deputada Beatriz Cerqueira? Presidente, eu voto sim. Obrigada, deputada Beatriz. Os dois requerimentos aprovados. Nós agora iniciaremos. Obrigada pela presença, deputado estadual Bartô. Nós agora iniciaremos a nossa audiência. Deputado, pois não? Tinha alguns requerimentos também, que eu pedi até para serem impressos. Se não for, eu posso apresentá-los aqui, então, oralmente? Por favor, deputado. Já estamos na fase. Eu pediria atenção, então, de todos os deputados e deputadas, porque votaremos em bloco todos os requerimentos. Primeiro requerimento, peço que, nos termos do artigo 100, 7º do Regimento Interno, solicito a convocação do advogado-geral do Estado para prestar esclarecimentos acerca da orientação às superintendências regionais de ensino para que se instaurem processos administrativos contra os servidores aposentados que fizeram a opção remuneratória na forma do artigo 23, parágrafo 4º da Lei 23.710/2015, a qual fora declarada inconstitucional em sede de incidente de inconstitucionalidade pelo órgão especial do Tribunal de Justiça de Minas Gerais. Na oportunidade que possa justificar, dos pontos de vista da economicidade e da legalidade, a opção por se tentar pela via administrativa imprimir efeito erga omnes para decisão judicial que se restringe às partes do processo, lembrando ainda que tal decisão judicial ainda não transitou em julgado. Eu estou pedindo a convocação porque todas as formas de diálogo com a Advocacia Geral do Estado, nesse sentido, já se esgotaram. Esse é o único requerimento, deputado? Esse é o primeiro requerimento. Em discussão, o requerimento. Em votação, a presidência fará a aferição do posicionamento de cada deputado em relação ao requerimento apresentado pelo deputado Cleiton. Como vota o nosso presidente Celino Cintrocel? Deputado Celino Cintrocel. Não estou ouvindo. Deputada. Por favor, repita, deputado. Como vota o deputado Celino Cintrocel? Estamos com problema aí, gente. Ativa o som, deputado. Oi. Ativei novamente, porque eu estou tentando abrir e não abre. Então, agora conseguiu abrir. Deputado Celino, vota sim, presidenta. Por favor. Obrigada, deputado. Como vota a deputada Beatriz Cerqueira? Presidenta, voto sim ao requerimento. Como vota a deputada Marília Campos? Voto sim. Como vota o deputado Gustavo Valadares? Deputado Gustavo Valadares? Sim, presidente, sim, como eu tenho participado muitas reuniões presencialmente, eu estou um pouco perdido. Eu fiz uma questão de ordem primeiro para saber o teor do segundo requerimento da deputada Beatriz. No primeiro eu votei contrariamente, o segundo eu não sei o teor. Com relação ao requerimento do deputado professor Cleiton, eu faço uma sugestão para que a gente mude o termo convocação para convite, com um compromisso deste deputado que está aqui falando, de conseguir agendar para o início da próxima semana a ida do advogado-geral do Estado, doutor Sérgio, à Assembleia Legislativa. Apenas por sugestão, trocarmos o termo convocação para convite. Se assim for feito, terá meu voto favorável. Se não tivermos a mudança do termo convocação para convite, votarei contrário ao requerimento do nobre deputado professor Cleiton. Eu pergunto ao deputado Cleiton se concorda com a proposta que o deputado Gustavo Valadares faz de, nesse primeiro momento, em vez de ser uma convocação, ser um convite ao representante da GE. Vou acatar a sugestão do deputado Gustavo Valadares, entendendo esse compromisso dele de fazer essa interlocução
com a Advocacia Geral do Estado. Ok. Então, estaremos fazendo um convite ao representante da AGE, conforme a concordância do deputado estadual, professor Cleiton. Vamos repetir a votação. Como vota a deputada estadual Beatriz Cerqueira? Presidenta, voto sim ao requerimento. Como vota o deputado Celinho Citrocel? Deputado Celinho Citrocel, vota sim, presidente. Deputada Marília Campos, voto sim. Deputado Gustavo Valadares. Agradecer ao deputado professor Cleiton, voto sim. Deputado professor Cleiton. Voto sim. Aprovado os requerimentos. Anunciar a presença... Tenho mais dois requerimentos aqui, deputado. Deputado, nós temos que apresentar os requerimentos em bloco. Então, eu peço ao senhor que passe os dois. Tá, vou passar os dois, até porque eles são muito parecidos. Ok. Então, anunciar antes a presença do deputado Noraldino Júnior, deputado estadual José Reis, deputado Charles Santos, deputada Celise Laviola, deputado Carlos Pimenta. Obrigado pela presença. Deputado Cleiton, por favor, os dois requerimentos. Os dois requerimentos são parecidos, requer nos termos do artigo 103, parágrafo 3º é do Regimento Interno, que seja encaminhado, primeiro, ao Ministério Público do Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro, e o segundo, ao Ministério Público Estadual do Rio de Janeiro, pedido de informações acerca de investigações, inquéritos civis, procedimentos preparatórios ou ações relacionadas à chamada Operação Delaware, com encaminhamentos de documentos e relatórios, ressalvados aqueles sigilosos e necessários ao prosseguimento das investigações. Trata-se de uma operação onde os atores envolvidos também estão envolvidos na reforma da Previdência aqui e, por isso, corre no Rio uma CPI. A minha solicitação é que esses documentos cheguem aqui. É um requerimento ao Ministério Público, e outro ao Ministério Público, Ministério Público Estadual e ao Ministério Público do Tribunal de Contas. Ok. Em votação, os requerimentos, a presidência consulta individualmente cada deputado para aferir o posicionamento. Como vota a deputada Beatriz Cerqueira? Presidenta, eu voto sim ao requerimento. Como vota o deputado presidente Celinho Citrocel? Deputado Celinho Citrocel, vota sim, presidente. Deputada Marília Campos, vota sim. Deputado Gustavo Valadares. Presidente, apesar de achar que são assuntos que não têm muito a ver uma coisa com outra, a reforma da Previdência em Minas com essas questões, votarei sim. Como vota o deputado Cleiton? Deputado professor Cleiton, vota sim. Desculpa, deputado professor Cleiton. Obrigada. Bom, encerrada então a apresentação de requerimentos, nós vamos iniciar a nossa audiência pública convidando os nossos debatedores dessa temática que envolve o PLC 046. Está aqui com a gente o senhor Nazário Nicolau, Maia Gonçalves de Faria, presidente da Comissão de Direito Previdenciário dos Servidores Públicos da OAB e diretor do Instituto Brasileiro de Direito Previdenciário, a quem agradecemos de maneira especial pela disponibilidade em se colocar até a essa casa. Registramos a presença por via remota dos seguintes convidados e convidadas. A convidada, senhora Maria de Fátima Lage Guerra, economista, doutora em demografia e técnica do DIEESE, e dos senhores Gustavo de Oliveira Barbosa, secretário de Estado da Fazenda, também do José Prata de Araújo, economista especialista em Previdência Social, e do senhor Fernando Ferreira Calazans, advogado, mestre em administração pública, com ênfase
em Previdência do Servidor Público e ex-superintendente de benefícios do IPSENG. Está aqui com a gente também o senhor Marco, do Sindifisco. Não está aqui dentro do recinto, mas está participando, como é possível participar, né, dessa audiência pública. Infelizmente, é o nosso funcionamento remoto, não ter essa casa cheia, né, de servidores e servidoras. Mas muito obrigada pela presença. E também da senhora Vânia Alice, né, advogada, que acompanha essa importante audiência. Temos também a presença do deputado estadual Thiago Cota, que está participando desta audiência de forma remota. E, de forma remota também, registramos a presença do senhor Everton de Alcântara Tardelli, da Federação dos Trabalhadores nas Indústrias Urbanas de Minas Gerais. E também anunciamos a presença do senhor Gilson, vice-presidente da ASTRAF, Associação dos Trabalhadores da Fundação Ezequiel Dias. Bom, e cumprimentando também todos aqueles que e aquelas que participam dessa audiência pública, certamente teremos uma participação ativa daqueles servidores e servidoras, das cidadãos e cidadãs mineiras que se interessam por essa temática. Muito obrigada pela presença. Nós vamos organizar essa audiência. Eu quero fazer uma abertura rápida e quero ouvir de forma muito atenta todos os convidados e convidadas. Nós vamos debater aqui hoje a questão das alíquotas e também dos fundos que estão sendo propostos neste PLC 046. Importante esclarecer que a reforma da Previdência, propriamente dita, ela está numa comissão especial, sendo analisada como uma proposta de emenda constitucional. Então, aqui a gente só discute a questão do PLC 046. Em relação a esse projeto, eu quero, em primeiro lugar, ainda, senhor Gustavo Barbosa, secretário de Fazenda, representando o governador, ainda fazer um apelo para que esse projeto seja retirado de tramitação. Somente dessa forma é que nós poderemos interromper o processo de tramitação. Se o governo do Estado retirar o processo, o projeto de tramitação. E por que, senhor Gustavo? Primeiro, importante lembrar, e já mencionei isso no início da nossa fala, a insuficiente participação popular. Nós não temos participação popular, a não ser de forma remota. Seria muito importante que a Casa do Povo tivesse a presença de servidores e servidoras participando e contribuindo nesse debate. Tema tão importante que mexe com os direitos dos servidores e servidoras, mas também que mexe com a situação fiscal do Estado. Então, por essa razão, apenas por essa razão, já justificaria suspendermos esse debate. Mas também tem um outro, senhor secretário, que eu acho que é muito relevante. Eu tenho acompanhado pela imprensa as inúmeras manifestações, e nós teremos aqui a presença da OAB, que poderá falar sobre isso, as manifestações que fazem uma arguição através de ações de pedidos de inconstitucionalidade, como foi feito agora recentemente pela CNTE na Bahia, onde ela questiona ou questionou, arguiu a inconstitucionalidade
das modificações das alíquotas que foram aprovadas na Bahia. E eles apresentam uma argumentação que é, na minha opinião, relevante, basicamente porque, em função a lei que foi aprovada, a emenda 103, que foi aprovada a reforma da Previdência, ela deverá ser implementada apenas para os servidores da União. E como ela não tem, portanto, legalmente, ela não tem abrangência para ser implementada para estados e municípios. E tanto isso é verdade que as alterações que tratam da reforma da Previdência para estados e municípios ainda se encontra em tramitação na Câmara dos Deputados. E na questão do questionamento na Bahia, eles questionam fundamentalmente a cobrança de alíquotas para pensionistas e aposentados. O que, inclusive, já existe uma decisão do Supremo Tribunal Federal de 2004, colocando que isso é ilegal, porque isso quebra uma relação de isonomia com o INSS, que só cobra alíquotas previdenciárias acima do teto do INSS e não abaixo do INSS. E a proposta do Estado, então, além de contrariar a decisão do Supremo Tribunal Federal de 2004, ela não estabelece uma relação isonômica com o que é praticado pelo INSS. E o outro apelo também é que, como não foi aprovada a reforma da Previdência para estados e municípios, cada município está fazendo a sua, cada estado está fazendo o seu, a sua reforma. Então, nós teremos uma situação, deputado Cleito, que nós temos uma reforma da Previdência para servidores da União e, nos estados, os direitos e os benefícios vão ser implementados cada um, né, sem uma unidade em termos de benefícios em âmbito nacional. Nos municípios está a mesma coisa. Os municípios agora, tendo consciência disso, por exemplo, Contagem estava com a proposta de reforma da Previdência, Belo Horizonte estava com a proposta de reforma da Previdência, e em função do prazo que foi prorrogado para a questão das alíquotas, abriram mão desse debate e, portanto, não será feita essa discussão, pelo menos por agora, a não ser, no caso, a questão das alíquotas. Mas a reforma em si da Previdência, impactando os benefícios previdenciários, me parece que a posição majoritária que vai prevalecer nos municípios é de aguardar o que, que vai acontecer, quais serão os resultados desse debate que se dará na Câmara dos Deputados. Então, por essa razão, eu acredito que seria muito importante que o Estado de Minas Gerais considerasse não apenas a questão da pandemia, que dificulta a participação popular, mas também essa situação onde nós estaremos fazendo uma reforma, caso ela seja aprovada, ela poderá estar sendo perfeitamente questionada a constitucionalidade. Tem uma decisão, só para se ter uma ideia, da cidade de Piracicaba, ainda um município que fez a reforma, e o Tribunal de Justiça já deu a inconstitucionalidade do que foi aprovado no município em função dessa situação, porque existe, né, uma legislação que está na Constituição, e a emenda constitucional ela não poderia contrariar o que está na Constituição em termos dos benefícios previdenciários.
Então, volto a insistir nessa questão, porque eu acho que é muito importante que o governo leve isso em consideração, porque, é claro, se o que for aprovado aqui contrariar interesses dos servidores, certamente, né, a disputa que nós fazemos agora, se ela não for suficientemente forte para sensibilizar o governo, para que não tenhamos retrocesso nos direitos dos servidores e servidoras, certamente os sindicatos e associações irão questionar judicialmente, né? Então, eu queria, inclusive, que o senhor colocasse um pouco sobre isso. E a outra coisa que eu acho que é muito importante, senhor Gustavo, que na questão dos fundos, né, eu tive a oportunidade de ser convidada pelo governo do Estado para debater um pouco sobre a proposta dos fundos que estão sendo criados no PLC 046. Na época, antes de eu ter essa conversa, eu estava convencida que o governo criava um fundo de capitalização, que ele colocava em extinção o fundo financeiro e criava uma previdência de capitalização, juntamente com ela um sistema também de previdência complementar. Mas fui esclarecida nessa reunião com o governo do Estado de que o governo do Estado não apresenta um sistema de capitalização, que, na verdade, ele extingue o fundo financeiro e cria um fundo financeiro que é o Fundo Solidário, com a contribuição de trabalhadores da ativa e aposentados e a própria contribuição do Estado. Também ele cria o Fundo de Aposentadoria Complementar, que já existe, mas permanece a complementação de aposentadoria, e cria a novidade que é um fundo de ativos. E o meu questionamento é que o governo afirma que não cria sistema de previdência capitalizada, mas o tempo todo o governo insiste no seu projeto em trabalhar com o conceito de déficit da previdência. E nós sabemos muito bem que, historicamente, a previdência ela foi sempre constituída como despesa de pessoal, onde trabalhadores da ativa contribuem para bancar trabalhadores aposentados e pensionistas. Portanto, os entes federados eles convivem com a insuficiência financeira que é bancada pelo ente federado, ou município ou estado. Esse é o sistema que nós temos, sistema de fundo financeiro ou de fundo solidário. Só que o governo trabalha o tempo todo com o conceito de déficit e coloca como objetivo, na criação do fundo financeiro e também do fundo previdenciário, o objetivo que é promover o equilíbrio atuarial, inclusive nesse fundo de ativos, que existe apenas, segundo o que me foi explicado, para receber depósitos, créditos, e por que, então, ele teria compromisso com equilíbrio atuarial? E uma outra indagação que eu apresento é que, se o governo está criando o fundo financeiro, né, como apresenta no projeto, com a natureza de ser um fundo solidário, por que então que no anexo onde o governo enviou o cálculo atuarial do fundo financeiro, ele coloca o fundo financeiro em extinção e onde as novas contribuições deixam de abastecer esse fundo financeiro? Portanto, o déficit do Estado, que nos primeiros anos ele diminui esse conceito de déficit, mas logo depois ele volta a aparecer com força em função do quê? As novas contribuições deixam de abastecer o fundo financeiro. Então, eu creio que
se essa proposta é continuar, né, de ser mesmo um fundo solidário, um fundo de previdência, cuja natureza é complementação de aposentadoria, e também criação de um fundo de ativos, que nós deveríamos retirar desse projeto de lei os conceitos de déficit da Previdência e também o conceito de equilíbrio atuarial, porque isso são conceitos que estão relacionados à Previdência de capitalização e não Previdência onde o fundo é solidário. Então, essas são as considerações que eu faço inicialmente e muito num tom de perguntar, né, de questionar, apontar as contradições e os problemas que nós teremos caso essa reforma seja aprovada aqui na Assembleia Legislativa. Então, essas são as minhas considerações iniciais, agradecendo a atenção dos senhores e das senhoras e convidando o deputado Celindo Sintrocel, que é presidente dessa comissão e autor do requerimento que nós dois assinamos propondo a realização dessa audiência pública. Obrigada. Deputado Celindo. Boa tarde, deputada Marília Campos, a quem eu quero agradecer por estar presidindo esta audiência pública. Quero cumprimentar com boa tarde os demais deputadas e deputadas presentes também nessa audiência pública, de forma presencial ou de forma remota. Quero também cumprimentar com boa tarde a todos e a todas que estão nos assistindo hoje pela TV Assembleia, e também um boa tarde especial para todos servidoras e servidoras públicas do nosso estado de Minas Gerais. Antes de entrar, Marília, no tema de hoje, eu quero aqui manifestar o meu apoio à greve dos trabalhadores do Correio. Mesmo com a pandemia, a empresa teve um aumento de seus lucros e quer agora suspender o acordo coletivo de trabalho, retirando os direitos dos trabalhadores e acabando com o reajuste de salário de todos os servidores, todos os trabalhadores do Correio. Por isso, os trabalhadores iniciaram a greve em defesa dos empregos, dos salários, de seus direitos, e esta comissão, com a Comissão do Trabalho, eu quero aqui requerer, em nome de todo o Parlamento Mineiro, a direção da empresa dos Correios, que abra as negociações com o sindicato da categoria e que atenda às demandas dos trabalhadores e coloque o fim nessa paralisação. Eu quero começar aqui, Marília, reafirmando o meu compromisso com os servidores públicos. Vamos lutar até o final para evitar a aprovação desta proposta de reforma previdenciária da forma que foi enviada para a Assembleia Legislativa. No dia 19 de junho, o governador enviou para a Assembleia o PLC 46 e a PEC 55, como você bem já disse no seu pronunciamento, onde propõe mudanças prejudiciais a todos os servidores. E gostaria o governo de aprová-los antes do início do recesso parlamentar. Mas desde o primeiro instante, eu como deputado, como representante também de trabalhador e trabalhadora, afirmei que os projetos exigem muito, mas muito debate, amplos e aberto com toda a sociedade. E tanto a razão de nós estarmos fazendo, ainda nesse mês de agosto, a nossa segunda audiência pública nessa comissão. Mas todos nós sabemos que a pandemia impede a participação dos servidores, que são as pessoas mais interessadas nesse debate.
O Bloco Democracia e Luta, do qual eu participo, você também, Marília, como também a deputada Beatriz Cerqueira, como o deputado Betão, como antes outros deputados, conseguiu que a Comissão de Constituição e Justiça retirasse temas de reforma administrativa desse projeto. Mas, mesmo assim, o substitutivo ainda ataca direitos de todos os servidores. Por isso, eu quero afirmar mais uma vez que sou contra essa aprovação da reforma como ela está. E é também a sua manifestação, como tem sido a manifestação de todos os nossos deputados do Bloco. É bom lembrar que a nossa luta não foi em vão, né? Garantimos o fatiamento do projeto, realizamos um seminário virtual e o movimento sindical apresentou suas posições, ainda que com grande sacrifício, mas também muita dificuldade. Nos 43 dias que o PLC está na Comissão de Trabalho, de Previdência e Assistência Social, mantém um diálogo com entidades, de servidores, e quero continuar cumprindo o meu compromisso feito. Estamos usando o prazo regimental para garantir o debate, e as duas audiências que realizamos estão a serviço da mobilização de todos os servidores públicos do Estado. A gente tem que deixar isso muito claro e reafirmando a toda oportunidade que a gente fala no Parlamento Mineiro. A audiência pública, presidenta Marília, de hoje é só mais uma etapa desta caminhada. Estamos realizando juntos na resistência para impedir prejuízos para os servidores durante toda essa pandemia. A Previdência Estadual tem arrecadado, direta, com contribuições dos servidores e patronal, para garantir a aposentadoria e proteção da família dos servidores em caso de morte. Direitos vêm depois de contribuições e toda a vida de muito, mas de muito trabalho. O nosso Estado vive um desequilíbrio fiscal e há mais de duas décadas as causas são a crise econômica, a permanente e opções equivocadas de diferentes governos e a irresponsabilidade de gestões administrativas do passado. Independente das opiniões sobre o regime próprio da Previdência, é preciso aprender com os erros do passado, mas também não prejudicando os servidores e as servidoras. A última grande reforma da Previdência foi feita ainda no governo de Itamar Franco. Porém, antes de uma maturação efetiva da Previdência Estadual, em 2013, o Fundo de Previdência do Estado de Minas Gerais, o Fundeng, foi extinto. O fundo tinha nada mais, nada menos do que 3 bilhões e 200 bilhões de reais em caixa. E em seu lugar foi criado um fundo financeiro de previdência, chamado então Fundo FUNFIP. E o Tesouro assumiu, o Tesouro do Estado assumiu todas as responsabilidades previdenciárias do Estado. Ou seja, por um problema emergencial, o Estado pegou os mais de 3 bilhões e criou um rombo atual e o alimenta desde então. Mas eu estava na Assembleia em 2013. E eu, enquanto deputado, votei contra essa retirada desses recursos. Como vimos, o déficit previdenciário existe em razão de um histórico de décadas de má gestão previdenciária. E agora o governo quer aumentar a carga tributária dos servidores para corrigir erros comprometidos do passado. E assim, eu não posso concordar, secretário, porque os servidores não podem pagar conta. Ou seja, o governo pegou os servidores como bode expiatório e isso não é justo e não vai resolver o problema da crise financeira do nosso Estado de Minas Gerais. Isso tem sido falado em todos os momentos. É esperar que fazer uma reforma da forma proposta é voltar o problema com outra proposta de reforma daqui mais um período.
como foi quando tiraram o dinheiro do Fumpeng e com o argumento que estaria resolvendo o problema da crise do Estado. O governo afirma que os objetivos da atual reforma são equilíbrio das contas públicas, a diminuição do déficit previdenciário, o pagamento em dia dos servidores, a viabilização para o investimento e a sustentabilidade do sistema da Previdência. Mas as medidas que estão sendo propostas não garantem a realização de nenhum desses objetivos, isso em todas as leituras, em todos os estudos, em todos os momentos que a gente conseguiu ouvir os especialistas, pessoas dedicadas e que conhecem muito a realidade do nosso Estado. A única meta atingível é a adequação da alíquota previdenciária às regras impostas pela legislação federal e a abertura do caminho para o regime de recuperação fiscal. E isso também nós somos contra, porque o regime que é comprovadamente danoso para Minas Gerais, como também já foi provado que esse regime de recuperação fiscal foi extremamente danoso para outros estados. As alterações propostas, deputada Marília, servem para reduzir ainda mais a remuneração dos servidores públicos e promover um arrocho salarial dos servidores públicos. E isso não resolverá de fato os problemas do déficit do Estado, e dessa forma nós temos que colocar o nosso posicionamento contrário. Ao contrário do que está dizendo o governo, as remunerações do serviço público não são exorbitantes. E a gente sabe disso diante dos números que foram disponibilizados para todos nós na Assembleia e chegamos a constatar que 84% dos 473 mil servidores da ativa, inativos e pensionistas do Estado ganham até R$ 6.100. Isso deixa claro que, com as mudanças propostas, o governo vai prejudicar os mais necessitados. E a proposta da reforma, ela traz isso. Ela quer cobrar uma contribuição extraordinária a ser paga em acordo com a conveniência do governante de plantão. Ele quer cobrar uma contribuição dos aposentados e pensionistas, mesmo que recebam abaixo do teto do regime geral. Isso depois deles contribuíram a vida inteira, a vida toda, e não conseguirem mais trabalhar e necessitarem de apoio. E muitas das vezes, todos esses servidores inativos estão recebendo seus benefícios previdenciários para tratar da sua saúde, e que, de certa forma, foi debilitada durante a sua jornada de trabalho, o seu tempo de exercício para o Estado. O governo quer cobrar uma contribuição de quem ganha entre um salário mínimo e R$ 6.100, ou seja, pretende colocar os mais pobres para pagar as contas, enquanto o grande capital financeiro é repleto de benécias e de desonerações. E a gente está assistindo todas essas propostas acontecerem no Brasil. Isso a gente não pode concordar. Por isso, eu tenho dito, estou dizendo hoje novamente nessa audiência pública, estamos abertos ao diálogo, precisamos continuar dialogando. E uso das suas palavras, deputada Marília, que não é momento de se deixar um projeto dessa natureza para ser tratado na Assembleia Legislativa nesse momento de pandemia. Há de suspender essa tramitação e permitir que todos os servidores públicos, que todas as servidoras públicas pudessem estar presentes no debate, na discussão, de forma presencial. E também por todas as razões colocadas por você em suas considerações. Então, deixo aqui o meu registro, as minhas considerações, pedindo ao governo de Minas, pedindo ao secretário Gustavo, para que possa, de certa forma, reavaliar e tirar de tramitação e a gente não trazer esse ônus tão pesado para as costas de quem faz a política pública no Estado. Quem garante a saúde, quem garante a educação, quem garante a infraestrutura, o meio ambiente, todas as políticas públicas de Minas Gerais, os trabalhadores, os servidores públicos, as trabalhadoras, as servidoras públicas, não podem pagar essa conta. Por isso, uso aqui das minhas palavras para poder deixar mais uma vez esse registro e quero aqui também
ficar muito atento nessa participação dessa audiência, mesmo de forma remota, para ouvir todos os palestrantes, todas as apresentações, e que a gente possa ter aí um desfecho positivo no sentido da gente concluir pela suspensão da tramitação tanto da PEC 55 quanto do PLC 46. Muito obrigado a todos e deixo aí meu grande abraço aos deputados e deputadas presentes e dizer que em breve vamos torcer para que essa pandemia possa acabar, uma vacina possa ser encontrada e disponibilizada para toda a nossa sociedade para que a gente volte à normalidade os nossos trabalhos na casa. Muito obrigado, Marília Campos. Obrigada, deputado Celinho. Antes de passar a palavra para a deputada Beatriz Cerqueira, só anunciar aqui as contribuições, perguntas, questionamentos das pessoas que participam de forma remota. E, na medida do possível, os convidados e convidadas responderem às perguntas. Senhora Viviane, de Belo Horizonte, por que os deputados não exigem os cálculos atuariais para as alíquotas das propostas da reforma da Previdência apresentada pelo governo Romeu Zema? O IPSENG, da Marília Maia Coutinho Presner, Belo Horizonte, o IPSENG é do servidor público. Eu pergunto, e a dívida que o Estado tem com o IPSENG, hoje em torno de 20 bilhões, como fica? O patrimônio que pertence aos servidores, como fica? Da senhora Luciana, Três Pontas. Boa tarde, presidenta Marília Campos, demais deputados, por mais essa audiência pública. Como já disse anteriormente, nós, servidores, beneficiários do IPSENG, exigimos que seja feita uma auditoria nas contas do IPSENG. O que não dá mais é ter que ouvir a palavra déficit. O Marco, de Belo Horizonte, é o Marco do Sindifisco? Não? Prezados senhores, para os servidores que ingressaram após 31/12/2003, o texto atual da reforma previdenciária suprime o direito de cálculo ao benefício pela média dos 80% das maiores contribuições. Uma vez que esses servidores já não têm direito à integralidade e à paridade, é justo submetê-los à regra do cálculo da média de 100%, lembrando que toda reforma previdenciária preservou a forma de engolir, de cálculo, deve ser, né? E a última, Rogério Tufi, de Belo Horizonte, quer suprimir o direito de cálculo do benefício pela média dos 80% das maiores contribuições. Ora, se esses servidores já não têm direito à integralidade e à paridade, é justo submetê-los à regra de cálculo da média de 100%? Só não falamos aqui do problema das pensões, né, gente? Das pensões, nós poderemos ter uma situação onde um pensionista pode ganhar menos do que um salário mínimo, né? Se for o cálculo da forma como está no projeto de lei. Pela ordem, deputado? Pois não, deputado. Qual que é o nome da pessoa que fez a primeira pergunta sobre os cálculos atuariais? É a Viviane. Então, eu queria dizer para a Viviane que, na Comissão de Administração Pública, assinada juntamente comigo pela deputada Beatriz Cerqueira e também pelo deputado Sargento Rodrigues, nós enviamos ao Estado um requerimento pedindo esses cálculos atuariais, já que os cálculos que foram apresentados no PLC são cálculos que não trazem nenhum tipo de clareza em relação a isso. Como eu disse para os secretários Otto Levi e Igor Eto, mas parecem ali números que são torturados para dizerem aquilo que o governo do Estado quer que eles digam. Então, naquela ocasião, eles solicitaram a especificação do que nós queríamos e essa especificação foi feita. Nós estamos aguardando, por parte do governo do Estado, a resposta a esse requerimento. Obrigado. Obrigada, deputado. Com a palavra, a deputada Beatriz Cerqueira, terá 5 minutos para fazer a sua intervenção.
Logo depois ouviremos o secretário de Fazenda, o senhor Gustavo de Oliveira Barbosa. Presidenta, boa tarde a todos os convidados, boa tarde ao meu colega de Comissão de Educação, professor Cleiton, presidente da comissão, deputado Celinho de Citrocel, também meu colega de Comissão de Educação, que nos acompanha remotamente, deputado Betão. Presidenta, as minhas considerações serão rápidas. Quanto mais nós conversamos, mais ficam explicitadas as contradições e a ausência de fundamentação para o governo levar adiante essa reforma. A síntese que Vossa Excelência fez para o debate de hoje já traz esses elementos. Nós temos discutido esse assunto desde que ele chegou à casa. Continuo com o mesmo posicionamento contra a reforma da Previdência e acredito que o governo continua se aproveitando da situação de pandemia para votar uma reforma que mexe estruturalmente com a vida das pessoas, com as galerias vazias, com a casa do povo fechada, porque, por óbvio, numa pandemia não haverá aglomeração. Então, há um oportunismo do governo do Estado em insistir na tramitação e na votação dessa reforma durante a pandemia. Quero parabenizar a Comissão de Trabalho, porque, diferente das duas comissões anteriores, houve um debate, houve um diálogo institucional com as entidades representativas do funcionalismo. Isso foi, continua sendo importante, porque esse diálogo, primeiro, a escuta, né? Não existe parlamento nem política sem diálogo e sem escuta. Segundo, foi o único lugar que as entidades foram ouvidas, das comissões, só nessa comissão, aconteceu a escuta das entidades enquanto trabalho de comissão. Nós insistimos muito para que as comissões anteriores não fizessem algo tão apressado e pudessem realizar os debates necessários. Então, quero parabenizar a Comissão de Trabalho por esse compromisso firmado junto às entidades sindicais. E esse tempo foi fundamental para que as categorias compreendessem melhor o conteúdo da reforma, que está dividida entre PEC e projeto de lei complementar. Então, eu quero, na verdade, parabenizar o esforço e o compromisso da Comissão de Trabalho com os trabalhadores e trabalhadoras do serviço público e reafirmar o meu compromisso de continuar trabalhando contra essa reforma da Previdência, por todo o conteúdo que nós já conversamos. Me permita, presidenta, para finalizar a minha intervenção, antes de ouvir os convidados, eu sou portadora de uma... em tempos de tantas dificuldades, de tantas notícias ruins, eu sou portadora de algo bom. Eu quero entregar às mãos de Vossa Excelência, assim como às mãos do deputado professor Cleiton, material que é direto do agricultor. A cooperativa camponesa envolve mais de 500 agricultores familiares organizados na produção de alimento de qualidade em assentamentos e acampamentos do sul de Minas, uma região que é referência em cafés especiais. Nossos cafezais são cultivados em equilíbrio com o meio ambiente e na busca de uma vida digna. Aqui, todos que na terra trabalham e por ela lutam. Produzimos um café tradicional, saboroso e justo. Eu estou falando do café Guaí, direto do agricultor para o povo. É o café do acampamento Quilombo Grande, da região da antiga e falida usina de Ariadnópolis. Que homens e mulheres que trabalham no campo e produzem um dos melhores cafés que eu já tomei. Então, queria entregar, Vossa Excelência, como um gesto de gentileza dos trabalhadores e trabalhadoras, queria entregar também ao deputado professor Cleiton o mesmo café. É um dos melhores que eu já tomei. Tem um selinho aqui, ó, do MST no final, ele é muito bonito. Mas esse café, ele é maravilhoso. E é produzido lá, professor. Eu estive lá.
Tem 5 anos que eu acompanho o trabalho daqueles homens, daquelas mulheres no campo. Não são alguns com mãos calejadas, são todos com as mãos calejadas e com a alma calejada de tanta violência que sofrem, mas permanecem produzindo. Então, eu quero entregar às mãos de Vossa Excelência esse café maravilhoso, que é conhecido internacionalmente e que deve ser motivo de orgulho para todos nós, mineiros e mineiras, porque tudo de bom produzido pelo nosso povo tem que ser valorizado. Então, entrego às mãos de Vossa Excelência também, gentileza dos trabalhadores do sul de Minas, porque eu acho que o mundo tá tão desumano que gestos de gentileza e de humanidade também são importantes. Então, desfrutem da maravilha que é o café produzido pelos trabalhadores lá do Quilombo, do acampamento Quilombo Grande, e dos assentamentos. Lá tem vários assentamentos, vários acampamentos. É muita gente. Quando a gente produz coletivamente, a terra árida se torna fértil. E é isso que o movimento faz coletivamente. Então, deixo essa gentileza aos nossos colegas parlamentares. Me perdoem, todos que estão aqui deveriam receber um café, mas eu não tive condições. Mas prometo que, em breve, trago para os nossos trabalhadores aqui da Assembleia, para os nossos convidados, que está aqui também. Enfim, vamos conhecer o café produzido pela nossa gente, que é um dos melhores cafés do mundo. Obrigada. Deputada Beatriz, muito obrigada pelo presente. Não só conhecer, mas vou beber esse café, talvez agora de uma forma mais ácida, porque, como eu sei que a senhora toma diariamente esse café e tem muita energia, eu quero me inspirar, né, no seu exemplo, tomando esse café para adquirir tanta energia como a senhora tem e tem demonstrado aqui na Assembleia. Leva o nosso abraço, o nosso apoio aos trabalhadores rurais do MST. Obrigada. Bom, nós vamos anunciar a presença do deputado estadual Arlen Santiago, também do deputado Virgílio Guimarães, que se encontram de forma remota. E antes de passar para o secretário de Fazenda, colocar alguns questionamentos. O senhor Vavá de Uberlândia, boa tarde. O servidor mineiro quer saber quando será executada a auditoria nas contas do IPSENG. Do senhor ou da senhora Astraf, de Belo Horizonte, Astraf é a associação, né? Da associação Astraf. Como garantir que a reforma da Previdência não se acarrete em prejuízo à própria Previdência, como no episódio da extinção do FUNPENG, Fundo de Previdência dos Servidores do Estado de Minas Gerais, ocorrida no ano de 2013, que incorreu na apropriação das reservas do Fundo Previdenciário dos Servidores em valores em torno de 3,5 bilhões pelo Poder Executivo. O senhor Hudson, de Belo Horizonte, porque o Zema está querendo alíquotas piores que o governo federal? A do Zema é progressiva, mas não nos atende, pois as maiores alíquotas serão de servidores que ganham tão pouco e que foi votado nessa casa este ano o não reajuste dos servidores da educação. É justo a nossa categoria ser tão prejudicada assim? Daqui a alguns anos estaremos recebendo um salário mínimo com tanta retirada de direitos. A Viviane de Belo Horizonte, não serão essas alíquotas um confisco salarial? Inclusive, a tese, doutor, a tese lá da Bahia é de que é um confisco salarial por não ser antecedida de reajuste. E eu me lembro que, quando eu fiz isso, quando eu era prefeita, em Contagem, aumento de alíquota, eu dei um reajuste antes. Lembrar, né? Da senhora Marília Maia Coutinho, outro ponto muito importante, deputada presidente Marília, é que os servidores estão há mais de 10 anos sem reajuste. Falam que os servidores ganham muito, tem muitas regalias, etc. Mentira, não é verdade. Mentira, não é verdade. A média de salário hoje é em torno de um salário mínimo de R$ 2.500. Como vão pagar esses valores de alíquotas? Isso é uma vergonha. Bom, com a palavra, então, o senhor secretário, o senhor Gustavo de Oliveira, secretário de Fazenda, que participa com a gente de forma remota, terá 10 minutos para fazer as suas considerações. Com a palavra, secretário Gustavo.
Boa tarde a todos. Boa tarde, senhora deputada Marília Câncer, presidente, senhor deputado Celinho do Citrocel, presidente. Boa tarde a todos os outros deputados, aos especialistas presentes. Primeiro quero agradecer a oportunidade de poder falar, né, um pouco sobre as questões aí apresentadas, né, trazer para a discussão alguns pontos que foram colocados e colocar o Estado à disposição. Né, obviamente, a gente entende as colocações, é legítimo, acho que o debate é assim mesmo. Pontos de vista são para ser colocados. Né, enfim, a ideia hoje é apresentar um pouco do que a gente quer e ficar à disposição com relação ao debate, né, aos questionamentos surgirem. Eu fiz uma breve apresentação, é bastante rápida. Né? A gente primeiro coloca a questão que é determinada pelo Congresso Nacional em que há uma necessidade de, quando se alterar a alíquota, né, a contribuição do servidor para seu regime próprio de previdência, essa alíquota ela não pode ser menor do que a alíquota estabelecida na emenda constitucional número 103, valor de 14%, um percentual de 14%. Né? Esses 14% pode gerar uma alternativa, que é a possibilidade de criar alíquotas progressivas, desde que a média de contribuição, né, seja igual ou maior do que 14%. Ou seja, eu posso ter um servidor que pague menos de 14%, um servidor que pague mais de 14%, desde que a média da contribuição dê, no mínimo, 14%. Bom, só um segundo. O próximo slide. Desculpa, eu estou tentando aqui passar o próximo slide. Ah, bom, esse processo de mudança de alíquota já ocorreu, né, dos 27 estados, 22 estados já fizeram alteração das suas alíquotas. Né? O estado de Minas Gerais e o estado do Rio Grande do Norte estão apresentando essa proposta nas respectivas assembleias legislativas, e os estados do Amapá, Roraima e Tocantins ainda não apresentaram. Nos outros, todos os estados já foram aprovados. 3 estados fizeram alíquotas progressivas e outros estados fizeram alíquota de 14% para todos os servidores. Né? Lembrando que desses 22 estados, 15 estados fizeram, além de alteração na alíquota de contribuição, fizeram alterações no prazo de tempo de contribuição, idade de aposentadoria, mudança na pensão, enfim, fizeram as mudanças previstas na emenda constitucional 103. No próximo slide, por favor. No próximo slide, a gente fez a simulação de se implantar uma alíquota de 14% para todos os servidores. A linha vermelha contínua seria o efeito puro e simples da contribuição de 14%. Bom, essa contribuição, toda contribuição previdenciária, né, pública, ela tem como consequência uma redução da base de cálculo do imposto de renda. Bom, isso traz para a gente uma questão, né? Existem servidores que ganham menos e não pagam imposto de renda. Então, se fizermos esta dedução da alíquota de imposto de renda, desculpa, da alíquota de contribuição previdenciária, da base do imposto de renda, a gente mostra, através da linha pontilhada vermelha, que os salários maiores terão uma redução maior de alíquota, ou seja, para quem ganha mais, a alíquota de 14% igual, ela traz mais vantagem para os maiores salários, pois ali está a maior base de dedução para o imposto de renda. Bom, é importante a gente colocar isso, porque isso nos remete a um processo, né? O governador entendeu que, então, o mais adequado seríamos partir para uma alíquota progressiva. Bom, no próximo slide, por favor. Não, voltou. Por favor. Está voltando. Próximo slide. Isso.
A questão da alíquota progressiva. Infelizmente, a gente fez uma animação, mas é que o sistema de apresentação ele não permite o PowerPoint, então tivemos que fazer, eu vou tentar aqui colocar de uma forma para que todos entendam. Aqui a gente fez um estudo da alíquota progressiva da União, né? A União fez, e aí eu vou pedir para os senhores se aterem ao gráfico, a parte figura amarela mais clara, que corresponde à União, né? Ele separou em 8 faixas salariais, que variam de 7,5% a alíquota de contribuição previdenciária a 22%. Então, começando aqui, né, desde a primeira até a oitava, variando de 7,5% a 22,5%. No caso dos servidores da União, a média salarial ela é superior. Então, 86% dos servidores da União estão nas faixas 4, entre as faixas 4 e 6. Essas aqui, né, que eu estou tentando mostrar, não sei, infelizmente, eu não sei se vocês estão vendo, mas está entre a faixa 4 e a faixa 6. Isso quer dizer que ele concentra, e as alíquotas de contribuição nessas duas faixas é entre 14% e 16,5%. Então, isso faz com que um grande grupo contribua com uma alíquota entre 14% e 16,5%. Ajuda na média mínima de 14%. Bom, e qual é o gráfico de Minas Gerais? É essa cor laranja mais escura. E a gente vê que a concentração de faixas salariais, ela é inferior à da União. Então, nós temos aqui uma concentração entre a segunda faixa de salário e a quarta faixa de salário, com alíquotas entre 9% e 14%. O que isso quer dizer? Eu concentro a minha contribuição previdenciária entre 9% e 14%. Isso faz com que, se eu seguisse a mesma regra da União, eu não conseguiria atingir os 14%. E sim, como está colocado aqui no item, 12,1%, ou seja, eu teria que majorar essas alíquotas. Então, esse é o motivo de não se aplicar a mesma metodologia, a mesma faixa de alíquota previdenciária adotada pela União. Foi a proposta que a gente identificou. Por favor, no próximo slide, a gente vai colocá-la, né? A gente fez uma proposta de iniciar com alíquota progressiva de 13% para uma primeira faixa. Nós dividimos em 4 faixas salariais. A primeira faixa, de 0 a 2 mil reais, é uma alíquota de 13%. De R$ 2.001 a R$ 6.000, alíquota de 14%. De R$ 6.001 a R$ 16.000, alíquota de 16%. E acima de R$ 16.000, uma alíquota de 19%. Bom, e aqui ao lado há o que a gente chama de alíquota máxima efetiva, né? Que eu vou mostrar no próximo slide, vou mostrar o que é isso, mas que não necessariamente a alíquota efetiva corresponde à alíquota progressiva nominal. Nós vamos explicar o que é isso. E é o conceito de quem ganha menos, pagaria menos, e quem ganha mais, pagaria mais. Nessa proposta, 83,3% dos servidores ativos irão ter uma alíquota efetiva menor que 14%. Então, é importante essa informação. A gente trouxe que se fizéssemos uma alíquota de 14% para todos, né, teríamos essa discrepância. No próximo slide, por favor, nós temos, então, a tabela progressiva, e aqui a gente traz o que é o conceito da alíquota efetiva. Um primeiro exemplo, uma faixa de salário de R$ 2.000. O servidor, né, a servidora, recebe um salário de R$ 2.000 de base contributiva para o regime próprio. Ele terá uma alíquota de 13%, ou seja, uma contribuição de R$ 260. Neste caso, ele está na primeira faixa, que é de 0 a R$ 2.000. Então, a alíquota efetiva dele, do servidor, é de 13%. Bom, e aí pegamos um segundo exemplo, que aí fica mais claro o conceito de alíquota efetiva. O servidor que tem um salário de R$ 12.000 de base contributiva para o regime próprio de previdência. A primeira faixa de R$ 2.000, ele vai pagar os 260. A segunda faixa, que é entre 2.000
e 6 mil reais, que é uma diferença de 4 mil, ele vai pagar 14%, e a terceira faixa, que é de 6 mil até 16 mil, no caso dele, ele recebe 12 mil, então 6 mil a 12 mil é mais 6 mil reais, ele paga 16%, o total de contribuição dele é de R$ 1.780,00 e uma alíquota efetiva, então, de 14,8%. Essa, então, é para colocar como é a alíquota progressiva. Próximo slide, por favor. Bom, aqui eu tentei, infelizmente, seria através de uma animação, ficaria mais fácil. Eu estou resgatando aquele gráfico de 14%, o efeito dele, né, com a dedução da base do imposto de renda da pessoa física. E a segunda, e a linha azul, a contínua é a proposta de alíquota progressiva, começando com 13% e indo até os 19%. E a linha pontilhada é o efeito desta alíquota progressiva, né, em função com a base dedutiva do imposto de renda. Então, os senhores podem ver que aí sim, esses servidores que têm o salário maior irão pagar mais e com isso faz com que você consiga reduzir a base de mais de 83% dos servidores ativos ganham menos, vão pagar menos de 14%. No próximo slide, por favor, nós vamos falar rapidamente sobre o MGPREV. Pode, por favor, próximo. Bom, hoje, como os senhores conhecem, hoje o Estado de Minas tem o IPSENG, que trata da saúde do servidor público, e temos a outra parte do IPSENG, que trata da pensão do servidor público. Bom, a proposta é criar uma autarquia em que você vai buscar centralizar todas as aposentadorias e pensões do Estado, né, todo aquilo do Poder Executivo, que estão hoje descentralizadas, centralizar aposentadoria e pensão, que é mandatório, né? Há uma necessidade de se fazer a unificação, centralização dos benefícios previdenciários. Isso está previsto na emenda 103, na lei 9717, enfim, isso é nesse item que dispõe sobre organização e funcionamento. Na nossa avaliação, avaliação do governo, a criação do MGPREV vai trazer uma melhoria de gestão dos benefícios previdenciários, dando mais segurança aos servidores, né? Você começa a centralizar o serviço previdenciário, tem como consequência maior celeridade nas concessões de benefícios. Para os senhores terem uma ideia, nós temos hoje 10 mil processos de benefícios previdenciários que ainda não foram concedidos. O servidor fica no conceito aqui me fugiu o nome, o conceito quando o servidor ele pode se aposentar, o processo e não... afastamento preliminar. Nós temos hoje 10 mil processos, quer dizer, isso traz uma certa insegurança. Esses 10 mil processos de aposentadoria que não foram concedidos estão acontecendo, mas tem um processo de mais de 5 anos que está acontecendo. A pessoa fica para afastamento preliminar e não é concedido benefício. Eu estou dando um exemplo, então a gente entende que isso pode... isso trará benefício ao servidor. Ele sai dessa insegurança, uma vez que ele está afastado preliminarmente, mas o processo não foi finalizado. A gente entende também, né, o governo entende que isso vai aprimorar a qualidade no atendimento ao servidor público, ao beneficiário, ao pensionista. Próximo slide, por favor. A gente acha, o governo entende que isso dará mais transparência, foi cobrado aí auditoria nas contas do IPSENG. A gente entende que dará mais transparência. Você saberá, naquela conta ela trata da administração previdenciária, numa outra conta do IPSENG, que tratará da saúde. Aquelas contas se refletem aquilo que é tratado no sistema de saúde do servidor. Então, isso, a gente entende que isso traz mais transparência, mais rigor nas contas, né, mais governança, garantindo, né, a governança que garante a representatividade de servidores de todos os poderes, ativos, aposentados e pensionistas, né, regras de compliance, de garantia que aquela regra é feita de acordo com o que a lei assim determina. Buscar dar sustentabilidade para o regime próprio, né, dar ainda, sob a ótica de gestão, uma melhor gestão da saúde do servidor público de Minas Gerais. Então, a nossa avaliação, a avaliação do governo, é que essa criação do MGPREV
ela tem ganhos para todos. Não há, primeiro, não há aumento de custo, uma vez que a migração de estrutura, haverá migração de estrutura, não, assim, o governo se comprometeu de não haver aumento de despesa com relação a essa criação. O que se entende, e isso não é uma inovação do Estado de Minas Gerais, todos os estados, exceção de Minas Gerais, têm a sua estrutura de administração da Previdência segregado da saúde, todos os estados. Minas Gerais é o único estado que não tem essa situação. Então, não estamos inovando, entendemos que é um caminho e que não vai prejudicar, pelo contrário, vai trazer mais transparência, vai trazer mais governança dos servidores participando da gestão, né? E lembrando, quando você tem duas situações numa gestão, uma, no caso, e aí, colocando sempre que essas questões todas, né, que eu coloquei, não é culpa do servidor do IPCEM, pelo contrário, o servidor do IPCEM vem trabalhando muito para que isso aconteça, mitigue todos os riscos, mas é a questão de dar uma definição organizacional focada naquilo que é o objetivo principal, conceder aposentadorias e pensões, manter as aposentadorias e pensões. Esse é o objetivo maior do MGPREV. Próximo, por favor. Tá terminando. Ainda, questões de indicadores de gestão previdenciária. Né? O Estado de Minas, ele, infelizmente, ele não consegue esses indicadores. O certificado de regularidade previdenciária, ele é concedido por liminar judicial desde 2003. Um certificado de progestão que indica boas práticas de gestão, o Estado não tem. E ainda, um indicador definido pelo antigo Ministério da Previdência, hoje Secretaria de Previdência Social, que a gente colocar que é o ranking das gestões previdenciárias, o Estado de Minas Gerais está na pior situação, ou seja, há indicativos que a forma como está hoje não é a forma que conseguirá levar a atender ao desafio da Previdência. Próximo, por favor. Com relação aos fundos, a questão foi colocada já pela deputada Marília, está sendo proposta a criação do fundo financeiro. Ele não é capitalizado, deixar isso muito claro. Esse fundo financeiro, ele vai receber contribuições dos servidores civis, de todos os poderes, vai receber contribuição previdenciária patronal, aportes do Tesouro para fazer frente aos pagamentos de aposentadoria e pensão. Então, esse é o primeiro fundo que está sendo criado, Fundo Financeiro de Previdência. Mais uma vez, reforçando que ele não é um fundo capitalizado, é um fundo financeiro, né, de responsabilidade mútua, ok? Desculpa, responsabilidade mútua não. Fundo mútuo financeiro. Próximo, por favor. Bom, e a outra proposta é a criação de um fundo que se chama FEPRENG. Esse fundo está previsto no artigo lá 249 da Constituição Federal, que é a possibilidade de um ente público criar um fundo para que ele consiga fazer frente aos déficits, às deficiências financeiras que o sistema previdenciário tem. Então, é permitido criar este fundo, onde todos os recursos ali alocados, no caso, a exceção, lembrar que ele é a mais do que as contribuições patronais dos servidores e os aportes. Ele é a mais do que isso, tá? Então, esse fundo, com a possibilidade de receber ativos recebíveis, ele somente poderá ser utilizado para pagamento de aposentado e pensionista. Também não é um fundo capitalizado. A gente só está emulando o que está no artigo 249 da Constituição Federal. E qual é o objetivo dele? A possibilidade de se alocar ativos, por exemplo, estatais do Estado, né, nióbio, enfim, ativos para que dentro do fundo ele tenha capacidade de monetizar esse recurso e fazer frente às obrigações previdenciárias. Ele não terá outro objetivo. Ele está, por lei, garantido que ele não terá outro objetivo que não seja o pagamento de aposentadoria e pensão. Próximo, por favor. Bom, eu peço desculpa se eu ultrapassei os 10 minutos, mas, enfim, eu tentei aqui passar um pouco do que é a proposta, focado, obviamente, na questão do fundo e da alíquota progressiva. Agradeço mais uma vez a oportunidade e fico à disposição. Obrigada, secretário.
Nós convidamos agora o senhor Nazário Nicolau, que está aqui junto com a gente, para fazer as suas considerações. 10 minutos, senhor Nazário. Boa tarde a todos. Eu gostaria primeiro de agradecer o convite da comissão e cumprimentar os nossos deputados aqui presentes, deputado professor Cleiton, deputada Beatriz Cerqueira, o nosso deputado Celinho, presidente da comissão, e que eu cumprimento todos os deputados na pessoa dele, e a nossa deputada Marília Campos, que coordena a nossa mesa aqui, ao qual eu cumprimento as demais deputadas. Senhoras e senhores, boa tarde. Muito importante esse tipo de condução e diálogo aberto pelo grupo de deputados que propôs essa audiência pública, para que as pessoas tenham mais conhecimento e debate com maior qualidade da Previdência. A ideia de Previdência não pode ser simplesmente apresentada por uma das partes interessadas para que, de fato, ela tenha o intuito e o objetivo de viabilizar que as pessoas se aposentem ou que garantam a perspectiva futura de suas famílias por meio de uma pensão. E hoje nós viemos aqui para discutir especificamente a parte de tributação e de fundos previdenciários. Não obstante isso, eu não posso deixar de registrar os demais problemas que existem hoje na reforma da Previdência, muito rapidamente, ao qual vários deles, na nossa concepção, há vícios de legalidade, dentre os quais revogação de normas de transição de aposentadoria, ou seja, pactos anteriormente já vertidos e atribuídos entre Estado e servidor, pensão por morte, que está sendo alterada drasticamente, a própria aposentadoria dos demais cidadãos, servidores, que está sendo amplamente alterada com prejuízos demasiados, com aumento de carga tributária, e esse é o nosso tema atual. Antes de mais nada, a gente precisa fazer uma pequena introdução do problema previdenciário do Estado, até já iniciado pela nossa deputada Marília, sobre o tema, que é a gestão histórica do Estado de Minas Gerais em relação à Previdência. O primeiro deles não é nem culpa de gestão propriamente dita, é o próprio elemento da aposentadoria dos servidores, que ele não era vinculado à contraprestação financeira ou fundo previdenciário. Ele era visto como um benefício decorrente de toda a atividade daquela pessoa a vida inteira para com a sociedade. E, portanto, o Estado deveria, sim, garantir a subsistência, não só daquele cidadão, como de sua família propriamente dita. Após muito se discutir a Previdência, ela passou a ter um elemento de contraprestação, como, aliás, o INSS também. Aqui, eles se aproximaram muito rapidamente e os servidores passaram a contribuir. E, num primeiro momento, pasmem a todos, sem a contrapartida obrigatória dos entes federativos, que, naquele primeiro momento, se eximiam de sua responsabilidade. No Estado de Minas Gerais, quando foi identificado o grande problema dito pelo governo financeiro, eles foram discutidos com mais qualidade apenas no ano de 2002, com o nosso ex-presidente Itamar Franco, então governador, que propôs o que era, à época, importante, que é a segregação de massas. Você cria um fundo autossustentável, que dali para frente resolveria a situação, e um fundo financeiro, que é o que hoje existe no Estado, que é exatamente, ou tem o objetivo principal, de aportar por meio do Tesouro aquela situação jurídica pré-estabelecida, ao qual não há viabilidade técnica financeira de autossustentabilidade. Toda vez que a gente discute esse problema, a gente parte de um pressuposto equivocado, de que o Fundo Previdenciário do Estado de Minas Gerais tem que se sustentar financeiramente. Ora, se em 50 ou 60 anos isso não existia, exigir que de um dia para a noite ele se autossustente significa, basicamente, extinguir direitos, propriamente dito, de servidores. E essa não é a solução. A solução, aliás, ela deve ser posta de um momento para frente, conforme foi feito à época e, muito bem dito pelos colegas, quando da capitalização desse fundo, que chegou até 3 bilhões, o que muitos dizem que é pouco dinheiro, mas, na realidade, ele já tinha uma análise e uma perspectiva de sustentação futura, que era a ideia. Agora, quando você destrói a viabilidade de sustentação do fundo previdenciário ao extingui-lo, você, novamente, joga a responsabilidade ao Tesouro.
E, nesse sentido, todas essas diretrizes e decisões foram feitas pela própria gestão. Aliás, muitas delas com contrariedade do servidor público, que dizia à época que, ao final desses problemas, a corda ia arrebentar para o lado mais fraco. Mesmo com responsabilidades, e muitas vezes, assumidas pelo governo, dizendo: não se preocupem, o Tesouro irá aportar e vai solucionar o problema garantindo esses direitos previdenciários. Isso foi muito dito por todos esses governos, até que chegamos aos dias de hoje. E aqui há uma crítica muito grande que eu faço, em todas as discussões previdenciárias, em geral, por parte do governo, que, ao trabalhar esse tipo de matéria, sempre vem com a ideia de déficit, de dinheiro, de problema financeiro. Nós temos que lembrar, senhores, que nós estamos discutindo aqui vidas das pessoas. A ideia aqui é proteger o nosso servidor público que trabalha. E trabalha muito bem, aliás, que dá a vida dele para viabilizar o serviço público essencial que a maioria dos nossos cidadãos tem a necessidade de usufruir, dentre os quais a saúde, a educação, a assistência social. Essa situação é que tem que ser sempre lembrada. Se o Estado consegue viabilizar saúde, educação e assistência social, ainda que minimamente para as pessoas, isso se dá pelo efetivo trabalho dos servidores públicos em todas as pontas, seja na limpeza, seja na arrecadação tributária, seja na garantia do pagamento e decisões judiciais propriamente ditas e na fiscalização. Então, nós precisamos compreender que essa discussão nossa não é financeira. Ela é de garantia da ordem mínima de sustentação do cidadão, que, tal qual os cidadãos do âmbito privado, o servidor público também trabalha e trabalha muito. As propostas do governo, dito todo esse problema histórico, elas se dividem em três perspectivas importantes, que é a primeira, contribuição ordinária progressiva, e aqui a gente precisa registrar que hoje no Estado de Minas Gerais a alíquota tributária previdenciárias dos nossos servidores públicos é uma alíquota única de 11%, ao qual, aliás, o nosso representante do governo deixou de falar, e é importante que a gente registre isso, porque a proposta do governo, ela parte de 13%. Então, aqui não se enganem os senhores quando ele diz que será pago menos pelos servidores públicos que ganham menos. Na realidade, eles também vão pagar mais, como todos os servidores públicos, e, portanto, essa premissa partida pelo secretário em relação a isso é equivocada. Todos os servidores, portanto, vão ter uma carga tributária demasiadamente aumentada. Em algumas categorias, pode chegar a 56% de aumento de carga tributária. E, não menos importante, a gente precisa fazer um registro da carga tributária do país, do Brasil. Todo cidadão, seja ele ganhando salário mínimo, seja ele ganhando 20 mil reais, 30 mil reais, independentemente da faixa, nós temos uma base ou uma média tributária de pagamento de 41% de carga tributária efetiva, porque todo mundo paga a carga tributária lá na ponta, no produto que se compra. Nesse sentido, não há margem de aumento de carga tributária, seja ela via imposto de renda, ICM, ou ainda em contribuição previdenciária propriamente dita, como está querendo ser discutido aqui hoje. Aliás, o Brasil é o nono país do mundo com carga tributária efetiva, e todos os outros países que se dividem essa relação são países superdesenvolvidos, nenhum que está em desenvolvimento. Nós cobramos muito e, infelizmente, temos dificuldade, não por culpa do servidor, muito mais por questões elementares de infraestrutura, de exercer uma atividade plena que todos nós gozemos dos benefícios do serviço público. Então, nós temos esse problema, e aqui é importante lembrar da questão da carga tributária, porque o nosso secretário falou da questão de aumento da progressão de previdência e redução de imposto de renda. Uma coisa, aliás, não tem nada a ver com a outra. A faixa tributária previdenciária dessas pessoas que ganham mais, e ganham mais assim, nós estamos dizendo de 6 salários mínimos, né? Quando o imposto de renda iniciou, eram 11 salários e hoje são 6 salários mínimos. As pessoas já passam a pagar 27,5% de imposto, e essa alíquota dessas pessoas não vão alterar. Pelo contrário, eles vão pagar 27,5% mais 18,78% de carga efetiva, o que chega próximo a 46% só da carga efetiva paga no contra-cheque, fora os indiretos que eu falei. Essa pessoa vai pagar por volta de 65% a 70% e poucos por cento de tributo. É uma relação jurídica muito
ruim, tanto desses servidores que ganham mais, quanto que ganham menos. Mas eles não pararam por aqui, e aqui eu divido no nosso segundo elemento. Primeiro, essa carga tributária progressiva, que na nossa visão, inclusive, é inconstitucional, com julgados do Supremo Tribunal Federal enfrentando essa matéria, nós não temos tempo aqui para destrinchar esse assunto, para a gente chegar em todos, mas, em razão da situação do Estado, eles ainda estabelecem duas outras premissas importantes da gente estabelecer aqui. A primeira é, se houver déficit, e aqui é importante dizer, há déficit, exatamente por tudo isso que a gente já explicou em relação à criação dos fundos previdenciários. E no elemento de déficit, eles estabelecem dois critérios, e aí para terminar aqui, deputado. O primeiro, a tributação do aposentado e pensionista, que hoje há imunidade tributária até o teto, e eles vão passar, a partir de salário mínimo, a pagar previdência. E o pior deles, que é a contribuição extraordinária, e aqui, para mim, é a maior preocupação que nós podemos ter. O governo pretende tributar triplamente o cidadão ou servidor público, além de pagar uma ordinária progressiva exacerbada, vai exigir do aposentado e pensionista um pagamento adicional de previdência. Além disso, se for insuficiente para fechar o déficit econômico, como de fato é, ele ainda vai cobrar sobre previdência ou sobre a contribuição em relação a isso, aliás, com o mesmo fato gerador e objetivo da minha concepção, inclusive, sobre a égide da inconstitucionalidade flagrante tributária quanto a isso, por ausência de previsão constitucional no artigo 150 da Constituição. Muito obrigado pelo breve esclarecimento sobre os pontos e fico à disposição para qualquer discussão e elucidação sobre o tema. Obrigada, senhor Nazário. Anunciar a presença da deputada estadual André de Jesus, André de Jesus, que está aqui com a gente participando. Obrigada pela presença. Nós vamos convidar agora José Prata, que está participando de forma remota junto com a gente. José Prata, 10 minutos. Boa tarde, Marília, os demais deputados, aos convidados, aos nossos ouvintes. Esse debate da Previdência é um debate mundial, né? Não é só uma questão do Brasil, no mundo todo. O tempo é pequeno, vou fazer apenas um roteiro aqui. Eu acho que a Previdência tem a ver com três coisas básicas. Primeiro, um projeto de desenvolvimento econômico do Brasil. A Previdência vai mal porque o Brasil vai muito mal. Mas tudo está mal. Se o Brasil vai muito mal na economia, tudo vai mal. Não é só a Previdência, não. A saúde vai mal, a educação vai mal, o serviço público vai mal, a segurança vai mal, a reforma agrária vai mal, vai tudo mal. Então, primeiro, todas as políticas públicas, incluindo Previdência, têm a ver, estão fortemente vinculadas ao projeto de desenvolvimento. Né? Uma segunda questão fundamental é que Previdência ela é casada com o trabalho formal. Uma fortalece a outra. Se o, formal, se o trabalho formal é destruído, a Previdência também vai ser destruída. É esse o modelo do mundo todo, destruir as duas coisas. Se reforma a Previdência, não é para salvá-la, não. É para acabar com o trabalho formal, porque é parte do trabalho formal. E a terceira questão da Previdência, fundamental, discordando do companheiro que falou agora mesmo aí, é manter a Previdência solidária. O companheiro falou que o caminho é a segregação de massas. Alguma coisa que é inscrita na lei com o nome segregação já não é boa coisa, não é isso? Já não é boa. A palavra ela é terrível. Escrever isso na lei brasileira, na portaria do Ministério da Previdência, segregação. A segregação de massa, gente, é o fim da Previdência Solidária dos Servidores. Essa palavra é horrível, horrível. Segregar os servidores? Entre os atuais, alguns atuais falam, inclusive, né? Eu já vi o atuais falando uma coisa dessa. Os novos servidores do Fundo de Capitalização são servidores do Fundo Sadio. E o servidor do Fundo Financeiro é a massa podre. Eu já vi isso muito já. É um papo muito comum entre atuários ortodoxos, economistas ortodoxos, chamar os atuais aposentados e pensionistas, os atuais servidores de massa podre. São expressões muito violentas do ponto de vista humanista, não é? Então, eu acho que pensar um projeto de desenvolvimento econômico é fundamental, pensar um trabalho formal, resgatar o trabalho formal é fundamental e não segregar a Previdência. Previdência solidária no mundo todo é assim, gente. Até um limite de patamar de renda é Previdência solidária, não tem dois fundos, é um fundo só, na Europa todinha é assim. Previdência capitalizada, segregada, é só no Chile. Isso não é coisa da social-democracia, de governo de centro-esquerda, nem de centro-direita. E nós precisamos, então, ver essa questão aí. A primeira questão delas, um exemplo rápido. De 2003 a 2015, o INSS gerou, acolheu 24 milhões de novos segurados.
e aposentaram 11 milhões de pessoas. O INSS deu 76% de aumento real no salário mínimo. E alguém falou em crise da Previdência desse período, naquele período? Então, você veja só, você aposenta 11 milhões de pessoas, aumento real de 76%, mas para 11 milhões de aposentados, a economia gerou 24 milhões de novos contribuintes para a Previdência. Então, é evidente que a Previdência, como tudo na vida, esse negócio de transformar a Previdência na Geni, não está certo. A Previdência está mal porque o país está mal, o país não cresce, está em recessão econômica, agora está estagnado. Nós temos que falar abertamente as coisas, gente, nesse país, falar para a população a verdade. A segunda questão fundamental, trabalho formal. Previdência é casado com trabalho formal, um depende do outro. De onde sai a receita da Previdência? Se não do trabalho de carteira assinada no setor privado e no setor público é servidor estatutário que paga a Previdência. Servidor não concursado é do INSS e tem razão de ser, que se servidor não concursado pudesse ser de Previdência própria, seria um mega trem da alegria. Então está correta a legislação ao prever, a emenda 20 lá de 98, que o servidor não efetivo fosse para o INSS. E se ficar na Previdência própria, o sujeito é amigo do prefeito, é amigo do governador, arruma um cargo, perde aposentar e aposenta logo no tempo. Então, eu acho que está correto. Agora, então, Previdência tem a ver com carteira assinada no setor privado e no setor público, servidor concursado. Isso me parece uma questão lógica, né? Minas Gerais, secretário, Gustavo, tem 184 mil servidores ativos. E tem 179 mil servidores não concursados filiados ao INSS. O senhor tem alguma forma de previsão dar certo numa situação dessa? Onde metade dos servidores ativos não são contribuintes da Previdência Estadual? Eu não tenho saída para isso. Alguém tem saída para isso? A Fátima, a Maria, alguém tem saída para uma situação dessa? Onde 184 mil servidores na Previdência própria, 179 mil servidores não concursados vinculados ao INSS. A Marília pediu há 2 anos atrás no estudo, secretário, para o governo do Estado atendeu prontamente, Minas Gerais financia a União com 1,3 bilhão por ano, 1,3 bilhão, manda para o INSS. Eu tenho em minhas mãos aqui, secretário, o estudo, que é o diagnóstico da situação fiscal de Minas Gerais, um calhamaço de 120 páginas. Vocês podem consultar na página 7. O Tesouro Federal diz o seguinte, que um dos principais fatores de equilíbrio da Previdência de Minas foi a Lei 100. Ao ser declarado inconstitucional, mandou para o INSS 70 mil novos professores que foram para o INSS. Então, não tem jeito de Previdência dar certo assim. Então, secretário, qualquer regime de recuperação fiscal deveria obrigar o governador a fazer concurso público. E o regime de recuperação fiscal faz o quê? Proíbe o governador de fazer concurso público? Eu não entendo a coisa dessa. Então, eu me pergunto, se essa é política econômica ou se é ideologia pura? Porque não tem cabimento. O Tesouro Nacional faz uma... Desculpa um pouquinho. O Tesouro Nacional faz um diagnóstico no seu caderno, que eu tenho aqui em casa, que a Maria mandou para mim, né? Que dizendo que os principais problemas foi a Lei 100, que transferiu para o INSS 70 mil servidores. Mas chega na hora de dar a solução para esse diagnóstico, propondo proibir concurso público. Mas o que está querendo? Como é que sai do buraco assim o Estado de Minas Gerais? Se manda para o INSS mais de 1 bilhão por ano e ainda é proibido de ficar com essa receita própria aqui para o Estado. Não é? Então, essa é uma questão que nós temos que ajustar. Fundo de capitalização, gente, o governo federal, aí, nesse caso, Minas Gerais, não está adotando o modelo recomendado pelos estados de fato. No governo federal, só tem um fundo, só tem 2 fundos, os servidores federais. É um fundo financeiro, até 6.100, que eu tenho do INSS, é um fundo solidário. Eu chamo a atenção dos servidores. Tem que acabar com esse papo de segregação de massa, gente. Vamos adotar um modelo solidário, esse é o modelo do planeta. O modelo de capitalização, ele tem diferença do Chile, mas o impacto fiscal é o mesmo. Impacto fiscal mesmíssimo, o DIEESE falou isso na Sessão Nacional de DIEESE, coloquei no um texto que eu fiz, a Sessão Nacional de DIEESE está alertando, a capitalização é uma loucura, não é? Por que é uma loucura? Todos os novos servidores vão para o futuro regime de previdência,
E a pergunta é a seguinte: quem é que banca os atuais 474 mil servidores ativos e aposentados e pensionistas? Quem é que banca esse pessoal? Então, você resolve a situação dos futuros servidores e você joga no massacre os atuais servidores. A capitalização da segregação de massa, ela é inversão do pacto geracional. O pacto geracional é os trabalhadores mais jovens sustentam os mais velhos. A segregação de massa e a capitalização é o contrário. As pessoas mais velhas se sacrificam a vida toda para manter a previdência dos futuros. É uma inversão do pacto geracional. Então, esse negócio, do ponto de vista humanista, é terrível, gente. Nós não podemos concordar com uma coisa dessa. Então, o modelo que nós temos que adotar em Minas Gerais, está sendo mantido só os dois fundos, nesse aí eu apoio, é o mesmo modelo da União. Lá é um fundo só para a previdência básica e um fundo complementar. Tem que ser assim mesmo. Tem que ser assim. E, em segundo lugar, tem que fazer concurso, secretário, não tem jeito. Não tem jeito. Não pode, eu acho assim, olha, vou dizer para vocês, eu leio tudo que o governo escreve, o governo estadual, não é? Quando o Zema tomou posse, eu estudei o caderno dele todinho, coisa que a boa parte do governo não deve ter feito, eu li tudo. Está aqui o diagnóstico do governo federal. Eu estudei esse texto. Eu não faço só da minha ponto de vista, eu estudo que outras pessoas também fazem. Não pode ter um estudo que diga que o problema do governo do Estado, central, na Previdência, é não ter concurso público e, na hora de ter as medidas desse diagnóstico, é não fazer concurso público. Isso não tem cabimento. Isso é ideologia pura. Todos nós sabemos que a gestão pública tem que ter princípios políticos ideológicos, sim, mas tem que ter uma área também pragmática. É fazer o que soluciona de fato. Eu sou muito pessimista. Eu acho que essas reformas do Brasil não vão resolver nada. Que você corta direitos, gera sacrifício para nada. Que você destrói o financiamento da Previdência. Na área privada, o Paulo Guedes só pensa numa coisa: acabar com a contribuição das empresas para o INSS. De onde vai sair recurso alternativo? A contribuição das empresas é mais de 300 bilhões por ano. A CPMF que o Paulo Guedes quer criar é 100. E onde vai cobrir o buraco de 200 bilhões de financiamento da Previdência? Então, eu acho que os atuais servidores, não é? Eu vou só fechando então, Marília, dizer para vocês. Você tem 474 mil servidores ativos, aposentados e pensionistas atualmente. Eles não têm mais financiamento, porque boa parte dos não concursados vão para o INSS. Quem é de Previdência Complementar, acima de 6.100 passa a pagar para o Fundo Complementar. É bom dizer, a Previdência Complementar também tem impacto fiscal, não é isso? Você paga para os URIs integrais do passado, que é um direito adquirido com razão, recolhendo contribuições dos futuros servidores até o teto do INSS. Então, a Previdência Complementar, preciso dizer também, tem um impacto fiscal também, não é? E você fica numa situação, portanto, sem financiamento. Então, no final das contas, o que, é que vai acontecer? Não é? O estudo de Pissing, Marília, para terminar, ele diz claramente, o estudo Pissing, o estudo atuarial, não entra mais ninguém, é fundo fechado e coloca a Previdência em extinção. Por isso que no fundo, no cálculo atuarial do Pissing, as contribuições só baixam ao longo do tempo, porque não entra mais ninguém, coloca em extinção. Então vai chegar uma hora, se o cálculo atuarial do Pissing tá correto, vai chegar uma hora que vai acontecer. Não entra mais nenhum novo contribuinte no fundo de Previdência. Vai chegar uma hora que você só tem aposentados e qual vai ser a alíquota para sustentar a Previdência? Digamos que no futuro aí a despesa previdenciária seria 20 bilhões. A alíquota vai ser de 100%, não é isso? Se é 2 para 1, é 66% para o Estado, 33% para os servidores. Então é aquela questão, gente, está claro isso. Se a gente não fizer concurso público, se a gente não tiver crescimento econômico, se a gente fazer essa segregação de massas, nós vamos terminar com o massacre da atual geração de servidores. Vão ser sacrificados para garantir um ajuste fiscal aí de 20, 30 anos para frente. Então, eu acho que nós precisamos pensar, vai ser elaborada no Brasil uma nova legislação, lei de responsabilidade previdenciária, e o Brasil, os estados, municípios, prefeitos, governadores, deputados, servidores, tem que pensar duas vezes. Esse negócio de capitalização de previdência é uma bomba fiscal do Estado brasileiro para 30, 40 anos, gente. Vamos ser claros. Então, fica aí a minha contribuição. Tem tudo a ver. Se passar essas propostas do governo federal
que é capitalizar. Se não tiver concurso público para ter receita, o que vai acontecer é o confisco. Contribuição está sendo aumentada, secretário, mas tem mais uma contribuição extra aprovada, não é isso? Que vocês propõem no projeto de lei uma contribuição extraordinária, só não fixou o valor dela. Vai ser mais quanto? Mais 4, 5, 6%? Então, vai terminar, se não houver uma posição correta, vai terminar com o confisco que vai gerar 20, 30% futuramente aí da questão dos servidores. Obrigado. Obrigada, José Prata. Nós vamos ouvir a Maria de Fátima Lage, do DIESE, mas antes, algumas perguntas e questionamentos que vieram de forma remota. Do Moraes, de Belo Horizonte. Senhor secretário, o senhor acha mesmo que é justo uma servidora que ganha R$ 2.000 ter um desconto de R$ 254? Acho pouco uma alíquota de 13%. Em qual país da maravilha de Alice o senhor vive? Professora Silvânia Moraes. A outra, Marília Maia Coutinho, de BH. Secretário, o que o governo precisa fazer é mudar a gestão do IPSENG e não falar de processos não pagos, não finalizados. O IPSENG, secretário, é uma instituição centenária. No próximo dia 6/9, completará 108 anos. Por que só agora o governador vem colocar dificuldades, entraves e desculpas para acabar com o IPSENG? Senhora Sandra Margarete Silvestrini, de Contagem, ao secretário, se a reforma era urgente, por que o governo a programou antes mesmo de ser eleito e deixou para enviá-la somente agora, em meio à pandemia? Se o problema é déficit nas contas, por que não implementar primeiro uma política de melhoria da arrecadação e fiscalização? Aumentar a alíquota, aumentar o tempo para aquisição do direito e se aposentar é diminuir o valor e diminuir o valor dos benefícios é absurdo. Zu Paulino, de Sete Lagoas, quando será feita a auditoria nas contas do IPSENG? O povo quer saber, eu quero saber. Uberlândia, Vavá, o servidor mineiro quer também saber se essa auditoria pode ser implantada e realizada na mesma velocidade que foi proposta essa reforma criminosa contra o servidor. A senhora Carla Firmino, de Belo Horizonte, secretário fala em melhorar a gestão previdenciária criando a MGPREV, mas não consegue explicar os reais motivos para criar a nova autarquia. Estranhamente, esquece que o IPSENG tem estrutura para gerir não só a previdência, quanto à saúde e também assistência social, garantindo a plenitude da seguridade social aos servidores. Uberlândia, senhor Vavá, quanto a dívida do Estado para com a IPSENG será quitada? Senhor Vavá de Uberlândia, quando teremos o novo FUNPENG de volta? Senhora Sandra Margarete Silvestrini, parabeniza a Comissão de Trabalho por tentar, dentro das limitações do momento, nos ouvir e por não votar o PL no prazo que o governo impunha. Ganhou-se um tempo importante para que os deputados tenham refletido e se convencido de que o servidor público de Minas Gerais não merece sofrer esse ataque aos seus direitos enquanto lutam à frente da pandemia e estão impedidos de lutar por seus direitos. Zu Paulino, de Sete Lagoas, por que criar MGPREV se existe IPSENG? Ok. Senhora Maria de Fátima, 10 minutos. Marília Campos, boa tarde, senhores deputados e deputadas que estão acompanhando essa audiência, seja de forma presencial ou remota. Boa tarde, senhor secretário Gustavo Barbosa, demais colegas, senhores que dividem comigo a fala nesta audiência. E boa tarde, senhoras e senhores que estão nos ouvindo remotamente ao longo de todo o estado de Minas Gerais, com destaque para os servidores públicos e suas representações de classe. Bom, o meu objetivo aqui é tecer rápidas considerações,
sobre essas mudanças no plano de custeio do regime de previdência dos servidores do Estado e no arranjo institucional de financiamento desses benefícios, leia-se a criação desses dois novos fundos e também, uma coisa que ainda não foi citada, que é o incentivo à adesão dos servidores ao plano de benefício de previdência complementar. Eu quero discutir esses assuntos, mostrando as limitações e contradições dessas medidas, sobretudo no que tange às perdas esperadas que elas trarão para os servidores e também para a sociedade mineira. E aí eu começo pelas alíquotas e começo dialogando com o secretário e já discordando de algumas falas que ele apresentou nos seus slides. Por quê? É bastante discutível, senhoras e senhores, essa interpretação de que as alíquotas podem ser progressivas, mas na média elas têm que dar 14% de impacto. Por que eu digo isso? Porque isso não está claro na proposta, isso não é uma visão consensada dentro da proposta. Outra coisa que diz, que prova que isso não é totalmente claro, é que vários outros estados, como o Rio Grande do Sul e Maranhão, como o próprio secretário apresentou, adotam alíquotas progressivas. E mais, essa média, pensada dessa forma, ela vai ser uma média virtual. Por quê? Porque há na proposta um incentivo à participação dos servidores que ganham no limite acima do teto do regime geral da Previdência a aderir a planos de previdência complementar. Ora, quanto maior for essa migração, mais virtual será essa média, porque esse cálculo, essa parcela de incidência não vai entrar sobre essa base de cálculo que o secretário está apontando. Então, o que eu vejo, na verdade, em consonância com o que colocou o senhor Nazário, é mesmo que essa proposta de majoração das alíquotas ordinárias, variando entre 13% e 19%, ela vai impactar todos os servidores ativos, inativos e pensionistas, todos eles vão pagar mais do que pagam hoje, porque pagam 11%, e sobretudo aqueles servidores que ganham menos do que o teto do regime geral da Previdência Social e que, como o próprio deputado Celinho do Citrocel muito bem lembrou, correspondem a 84% do total da categoria. Ou seja, eu enfatizo, a proposta é muito mais dura do que a regra que já está em vigor para os servidores da União e de estados como Rio Grande do Sul e Maranhão, em que as alíquotas foram reduzidas para esses servidores que ganham menos do que o teto do regime geral, numa iniciativa de convergir o regime para as regras do regime geral, que é, desde o início, o motivador dito pelo governo de convergência das regras do regime próprio com o regime geral. Bom, outra coisa que eu queria lembrar é que essa regra de cobrança de contribuição ordinária sobre a faixa de aposentados e pensionistas, sobre a faixa de salários acima do salário mínimo, na verdade, quando a gente vai fazer simulações, um verdadeiro confisco de renda dos aposentados. Eu vou dar só um exemplo aqui. Um aposentado que hoje recebe um benefício de R$5.000 e que a gente não pode considerar como um privilegiado do setor público, porque ganha menos do que o teto da Previdência, eu não creio que é esse o cidadão que explica os rombos e as distorções do regime de Previdência do Estado, ele hoje é isento de contribuição. E se a proposta do governo for aprovada nos termos originais, ele vai passar de uma hora para outra a pagar R$ 544 a título de contribuição previdenciária. Isso sem contar a incidência da contribuição extraordinária, que virá com certeza, porque segundo o estudo e parecer atuarial já apresentado pelo Estado, que esse estudo identifica a existência de déficit atuarial no sistema até 2050, resguardadas aí as limitações desses estudos que já foram apontadas aí nos comentários de servidores que mandaram aí,
E isso mesmo após a adoção de todas essas mudanças que estão sendo apresentadas na proposta. Em resumo, né, na minha avaliação, todas as pessoas serão duramente afetadas com essa proposta de medidas de mexida nas alíquotas, não só o servidor ativo. Quem já está aposentado e pensionista também, e isso na minha concepção é bastante grave. Além do que, em última instância, como é o Estado que recolhe as contribuições dos servidores e paga a eles diretamente os benefícios previdenciários, o que é diferente do regime geral da Previdência Social, esse aumento de alíquota na prática significa que o governo estadual vai diminuir o valor líquido da remuneração e dos benefícios dos servidores, que já estão há bastante tempo, em sua maioria, sem reajuste de salários e de benefícios. Bom, aí eu passo para a questão dos fundos que estão sendo criados, né? Eles são dois, como já foi colocado aqui por outros palestrantes, né? O Fundo Financeiro de Previdência, que é um fundo de caráter contábil, composto pelas contribuições dos servidores e a contribuição patronal, e um fundo de ativos, que traz aí a possibilidade de aporte de recursos adicionais do Estado, através de participação societária em empresas estatais, juros, dividendos, dívida ativa, renda de aluguéis, enfim. A proposta, o PL discrimina lá todas as fontes de recursos que poderão ser usadas pelo Estado para compor esse fundo, né? O FEPREM, né? Bom, falando primeiro do fundo financeiro, né? Da forma como ele é constituído, a gente percebe que o principal objetivo desse fundo é explicitar de maneira muito clara a existência, isso que o Estado diz, né? Que é a existência, o tamanho e a permanência por muito tempo do déficit do regime geral da Previdência, uma vez que a gente sabe, e os dados mostram claramente, que hoje já existe muito mais beneficiários do sistema do que contribuintes. Então, com esta contabilidade, o que o governo está fazendo, na verdade, é legitimando perante a sociedade o discurso da necessidade de fazer uma reforma da Previdência dura, ampla e profunda, incluindo aí alíquotas previdenciárias bastante elevadas, né, a fixação dessas alíquotas, que ainda assim vai ser insuficiente para garantir a sustentabilidade do sistema. Aí entra o FEPREM, né, que vai ser esse fundo aí que tem o papel de buscar financiar as despesas previdenciárias, tentando minorar aí esses desequilíbrios, e com aporte de recursos vindos do Tesouro e de outros ativos do Estado, incluindo receitas oriundas de vendas de ações e alienação de patrimônio estatal para pagamento exclusivo de benefícios previdenciários. A proposta parece, à primeira vista, muito interessante, mas nenhum almoço é grátis, né, gente? E, na verdade, como a gente vê isso? Na verdade, o que o governo faz ao compor esse fundo, na verdade, é buscar legitimar, né, o discurso do ajuste fiscal, a estratégia do ajuste fiscal, porque a composição desse fundo vai exigir essa disciplina, né, e a necessidade, inclusive, de privatizar empresas como a CEMIG, Copasa e a Codemig. O governo legitima esse discurso perante a sociedade e, por que não dizer, tenta fazer isso legitimando perante os servidores, que vão estar entre a cruz e a caldeirinha. Ou eles aceitam os aumentos das alíquotas de contribuição e a redução da sua remuneração, ou passam a atuar no sentido de defender a privatização das empresas estatais. Outra coisa séria que tem por trás desses fundos é que não está muito claro como eles realmente vão funcionar, né? Uma dúvida importante diz respeito à continuidade da garantia de aplicação dos mínimos constitucionais da saúde e da educação, que incidem sobre muitos dos ativos estaduais que vão compor esse fundo. Há dúvidas se essa vinculação vai continuar existindo com essa transferência de recursos. Companheiros aí já falaram sobre o risco de que no futuro esse fundo seja capitalizado,
O governo diz que não, mas nada na proposta está garantindo isso, né? E, por fim, uma coisa não menos importante é que, diferentemente do fundo que existe hoje, esse fundo ele vai ser gerido exclusivamente por representantes do Poder Executivo, que terão prerrogativa de definir sozinhos as condições em que serão vendidos imóveis, securitizada a dívida pública, comprometendo muito a transparência e o controle por parte da sociedade do funcionamento dessas operações. Bom, com relação ao plano de previdência complementar, a proposta autoriza a acumulação da aposentadoria no regime próprio com a adesão do servidor à previdência complementar, né? Ela é uma adesão obrigatória, mas depois ele pode optar. As regras para migração não estão muito transparentes. Mas o mais grave na minha avaliação é que a proposta, na forma como ela é apresentada, permite que este plano de previdência, que hoje é efetivado por intermédio de entidade fechada de natureza pública, possa ser gerido por entidade aberta, entidade privada. Ou seja, os servidores podem passar a ter que aderir a um PGBL, a um VGBL, gerenciado pelo Bradesco, cujo risco a gente sabe é totalmente bancado pelo contribuinte. Há ainda a possibilidade de que, se houver muita adesão dos servidores a esses planos, haja um esvaziamento do regime próprio de previdência e que vai funcionar como justificativa para eventuais futuras novas reformas, como, por exemplo, a adoção do regime de capitalização. Mas o mais importante, e aí eu já vou concluir, é perceber que o sentido geral de todo esse novo arranjo financeiro, né, que envolve aumento de alíquotas, mais criação de novos fundos, é como a deputada Marília já falou e outros que me sucederam, sepultar de vez a compreensão histórica da previdência do setor público como uma despesa de pessoal. Isso não começou nesse governo, vem lá desde 1990, né? Com várias iniciativas no sentido de construir um sistema previdenciário dos servidores pretensamente capaz de se autossustentar, mas agora com essa proposta do governo Zema vai tentar se consolidar essa visão. Em outras palavras, a estratégia é ir gradativamente mudando a institucionalidade do regime próprio, isolando cada vez mais as despesas previdenciárias do gasto de pessoal e buscando fontes alternativas para o seu financiamento fora do orçamento. Porque se mantido esse tratamento histórico da previdência como despesa de pessoal, o que se teria para discutir agora, urgente, é a busca de fontes de financiamento para o funcionamento do Estado como um todo, e não somente para as despesas da previdência. Isso, obviamente, ia passar pela discussão do aumento de arrecadação por parte de setores, empresas e eventuais pessoas físicas com capacidade de contribuição bem maior do que os aportes que fazem atualmente. A revisão das renúncias fiscais, que são ainda uma caixa preta para a sociedade mineira. E há ações efetivas junto ao governo federal para a revisão da isenção de cobrança de impostos, por exemplo, sobre a exportação de commodities, minério de ferro, produtos do agronegócio com destaque para o café, entre outras alternativas. Concluindo, então, na minha avaliação, na nossa avaliação, não há nenhuma alteração estrutural que garanta qualquer tipo de equilíbrio, sustentabilidade ou redução do déficit nas contas da Previdência. Obviamente que só a receita de contribuições jamais vai fechar a conta. O que a gente entende é que os estados federados precisam de um novo pacto federativo que propicie novas receitas para financiar as necessidades da sociedade, na área de educação, de saúde, enfim, não só previdência. E o que temos nessa proposta apresentada pelo governo é só redução de despesas de pessoal de serviços, risco de desvinculação de receitas constitucionais hoje na área de educação e saúde e de privatização de empresas estatais com impactos futuros no preço da energia, da água e de outros serviços essenciais, né? Impactando, sobretudo, população mineira de baixa renda,
que não vai ter como arcar com essas despesas e os servidores. É isso que eu tinha para dizer. Muito obrigada pelo convite feito pela comissão ao Diese, na minha pessoa, para participar desse debate tão relevante para o nosso Estado e para a vida dos servidores públicos estaduais de Minas Gerais. Obrigada, Fatinha. Como sempre, uma excelente contribuição. Nós ouviremos agora o senhor Fernando Ferreira Calazans, que está como convidado, participando de forma remota. Senhor Fernando terá 10 minutos para fazer a sua intervenção. Com a palavra, senhor Fernando. Excelentíssimo deputado Celinho, presidente da comissão, excelentíssimos deputados, excelentíssimo secretário de Fazenda, doutor Gustavo, caros colegas que nos antecederam, senhores presentes, agradecemos inicialmente pelo convite formulado e seremos breves na nossa manifestação, abordando apenas dois pontos: a questão das faixas salariais e alíquotas propostas pelo governo e a questão da criação da autarquia previdenciária em relação aos argumentos apresentados pelo excelentíssimo secretário de Fazenda. Pois bem, para que possamos discutir revisão do plano de custeio de um regime próprio de previdência social, nós não podemos desconsiderar dois aspectos relevantes previstos no texto constitucional que determinam ao gestor previdenciário, quais sejam: o direito à participação social. O artigo 10 da Constituição Federal é claríssimo ao dispor que é assegurado aos trabalhadores participarem de debates relacionados ao assunto quando envolver trabalho ou previdência. Isso não foi feito pelo governo do Estado ao encaminhar de forma subreptícia esta proposta à Assembleia Legislativa. Segunda questão, a meu ver, importantíssima, se refere à obrigação de preservação do equilíbrio atuarial pelos regimes próprios de previdência, tal como está estabelecido no caput do artigo 40 da Constituição Federal. E por que eu inicio a minha fala tratando da questão atuarial? Porque nós não podemos permitir, em pleno século XXI, que um governo do tamanho do Estado de Minas Gerais encaminhe uma proposta com alíquotas escolhidas por ele próprio, sem ter sido demonstrado de forma transparente estes cálculos aos servidores públicos efetivos, únicos que serão atingidos por esta reforma no plano de custeio do RPPS de Minas. Todos nós sabemos, na condição inclusive de ex-superintendente de benefícios do Instituto de Previdência dos Servidores do Estado de Minas Gerais, que o IPSENG possui um atuário em seus quadros. Eu também não tomei conhecimento, tal como dito nas falas anteriores, de um estudo atuarial transparente, detalhado, que justificasse a razão pela qual o governo do Estado de Minas Gerais propusesse que uma alíquota mínima partisse de 13%, sendo que nos servidores federais esta alíquota partiu de 7,5%, independentemente das questões que já foram esclarecidas pelo secretário de Fazenda. Pois bem, em relação ao plano de custeio, quando nós tratamos das alíquotas ordinárias, já foi dito aqui também, mas eu gostaria de lançar luzes neste assunto. O texto constitucional federal, tal como previsto na proposta do governo, estabelece a possibilidade de se instituir uma contribuição extraordinária para o custeio do RPPS de Minas Gerais. Contudo, é uma proposta absurda, porque ele condiciona a criação da contribuição extraordinária para os regimes próprios que possuírem déficit, como se os regimes próprios do país não possuíssem déficit. Portanto, excelentíssimos deputados, deputadas, servidores que nos ouvem, será instituída, sim, uma contribuição extraordinária. Portanto, aquele patamar contributivo apresentado pelo doutor Nazário, amigo de profissão de longa data, será incrementado com a contribuição extraordinária, porque nós sabemos que os gestores públicos devem motivar os seus atos.
E se o regime próprio possuir déficit, como é o caso de Minas, o gestor previdenciário mineiro instituirá, por um dever do texto constitucional, esta contribuição extraordinária. Portanto, a contribuição do servidor não vai se limitar àqueles 18% de contribuição efetiva na alíquota máxima apresentada pelo governo de Minas Gerais. Em relação à criação da autarquia previdenciária, o Estado argumenta a proposta da reforma da Previdência por viver uma situação de dificuldade financeira. Contudo, propõe a criação de mais uma autarquia na sua estrutura administrativa, que já é gigante, com inúmeros cargos em comissão que certamente estarão presentes naquela instituição. E o que nos temos a questionar? O senhor secretário apresentou duas questões. Ele disse, primeiro, que é necessária que seja feita uma segregação de saúde e de previdência, e esta seria a razão para a criação desta autarquia previdenciária. Contudo, excelentíssimo secretário, é importante registrar que o IPSENG já realiza uma gestão segregada de saúde e previdência de longa data. Há duas diretorias que compõem a estrutura do IPSENG, uma delas gere com exclusividade uma conta do fundo previdenciário e a outra diretoria trata da questão da saúde. Portanto, o argumento segundo o qual haveria necessidade de se segregar as funções não pode ser acolhido pela Assembleia, porque esta segregação já existe no âmbito do próprio IPSENG. Uma outra questão que foi apresentada pelo excelentíssimo secretário se refere à inexistência de aumento de despesas com a criação da autarquia previdenciária. Certamente, se esta fala se confirmar, é importante alertar, excelentíssimos deputados e deputadas e ouvintes, que esta despesa, possivelmente, até não será apresentada no orçamento, na conta do Tesouro, na conta 01. Contudo, ela certamente aparecerá no orçamento destinado à taxa de administração do regime próprio de previdência de Minas Gerais. Todos nós sabemos que uma parte da receita oriunda das contribuições dos servidores e da contribuição patronal é destinada ao custeio administrativo da unidade gestora do regime previdenciário. E estas despesas variadas de gestão com pessoal, com estruturas, cargos em comissão, jetons para conselheiros, estas despesas serão apontadas para o orçamento da taxa de administração. Portanto, haverá sim incremento de despesa numa situação de dificuldade financeira que vive o Estado de Minas Gerais e de modo alarmante. E por último, o excelentíssimo secretário informou a esta comissão que a gestão centralizada é uma obrigação trazida pelo texto constitucional. É verdade, mas também é verdade que esta gestão previdenciária já é feita através da UGPREV, a Unidade de Gestão Previdenciária Integrada, criada por uma lei complementar nos idos de 2014, se não me falha a memória, pelo próprio Estado de Minas Gerais. Portanto, se entender que é necessário reestruturar os processos de trabalho dentro da diretoria de previdência do IPSENG, que o faça mantendo a estrutura do IPSENG, sem haver a necessidade de se criar mais uma autarquia dentro da estrutura da administração indireta do Estado de Minas Gerais. Eu gostaria de encerrar aqui a nossa fala alertando sobre a necessidade de se refletir sobre uma alteração de fundo no plano de custeio da Previdência Mineira. Não adianta se instituir novas alíquotas, aumentar a cobrança da contribuição dos servidores, como dito pela minha antecedente, a senhora Fátima Guerra. Não adianta tão somente alterar o valor das contribuições dos servidores. É necessário que o sistema passe por uma mudança de fundo do seu plano de custeio, pensando em várias hipóteses, não apenas
refletindo sobre a criação de um fundo financeiro, até porque esse fundo financeiro já existiu no Estado há pouco tempo, juntamente com o Funpeng, foi extinto por uma lei complementar e que julgou todos os recursos no único fundo e que virou pó aqueles bilhões de reais que já haviam na conta do Ipseng, geridos com muita consciência pela equipe que eu à época integrava. E agora, o que há para se fazer para pensar no futuro, na garantia da segurança previdenciária dos servidores de Minas Gerais? Portanto, eu concluo aqui, na mesma linha daquelas pessoas que nos antecederam, para informar que eu entendo necessária seja revista esta lógica de alíquotas, tal como proposta pelo governo do Estado de Minas Gerais, em especial com a criação de despesas desta autarquia previdenciária. Lembrando, o Estado possui um atuário e estes estudos deveriam ter sido apresentados de forma meticulosa, transparente, para que os servidores compreendessem a razão pela qual o governo propôs uma alíquota mínima de 13% para a maioria dos servidores públicos do Estado de Minas Gerais que recebem este valor reduzido. Muito obrigado pela atenção a esta comissão. Uma boa tarde a todos. Obrigada, doutor Fernando Ferreira Calazans. Daqui a pouco a gente vai ouvir o secretário, o senhor Gustavo, que fará suas considerações a partir dos questionamentos e contribuições. Mas antes, nós vamos ouvir as considerações do deputado Cleiton, professor Cleiton, que terá 5 minutos para fazer essas considerações. Deputada Marília Campos, preside essa audiência, demais deputados que estão participando remotamente, deputada Beatriz Cerqueira, que aqui também se encontra, deu uma saída, também aqui doutor Nazário, Nicolau, a quem eu cumprimento todos aqueles que foram convidados para participar brilhantemente dessa audiência, fazendo um debate tão técnico, mas ao mesmo tempo tão importante, para fazermos o contraponto ao que tem sido apresentado. Não sei se está ainda remotamente, eu queria esclarecer o questionamento do deputado Gustavo Valadares, porque eu já fiz, na semana passada, deputada Marília Campos, um requerimento solicitando alguns documentos da CPI da Rio Previdência e hoje solicitei também alguns documentos que fossem enviados pelo Ministério Público do Rio de Janeiro e pelo Ministério Público do Tribunal de Contas do Rio de Janeiro. Isso porque, e aí vou me dirigir agora ao secretário, doutor Gustavo de Oliveira Barbosa, isso porque o nosso papel aqui de parlamentar é exatamente não permitir que ocorram em Minas Gerais os erros que ocorreram no Rio de Janeiro. A ponto, inclusive, da Assembleia Legislativa convocar uma CPI para exatamente debater e discutir o que foi feito lá atrás. Não se trata aqui de nenhuma acusação, muito pelo contrário. Como nós somos fiscalizadores e temos um compromisso com o nosso povo, eu estou aqui com uma vasta documentação que já foi me enviada, que são relatórios do Tribunal de Contas, artigos, notícias do próprio Ministério Público relacionado a uma dívida pública da chamada Rio Previdência, da qual o nosso secretário da Fazenda foi diretor dessa autarquia e secretário do Estado da Fazenda no Rio de Janeiro, quando foi feita lá uma operação chamada Operação Delaware. O primeiro problema é que há uma inexistência de uma lei autorizativa que, doutor Nazário, está inserido no chamado princípio da legalidade. Primeiro ponto que chama atenção no que foi feito no Rio de Janeiro. Diz respeito à inexistência de lei federal que autorize operações securizadas no âmbito da administração pública. Assim, uma primeira irregularidade aparente em relação às operações ocorridas no âmbito da autarquia previdenciária carioca diz respeito a realização de uma série de operações sem qualquer tipo de amparo legal. E nós temos medo de que o mesmo aconteça aqui em Minas Gerais. Segundo ponto, é preciso contextualizar o que aconteceu no Rio de Janeiro. Até acho
que é importante, porque o Rio é uma situação micro para a gente analisar o macro e para a gente analisar a situação de Minas Gerais. O que aconteceu no Rio é o que acontece na maioria dos estados, está acontecendo na maioria dos municípios dentro desse debate, que é uma questão matemática. Uma questão matemática onde, com o aumento do número de aposentados e sendo recursos em caixas insuficientes, passou a se utilizar, deputada Marília Campos, passou a se utilizar recursos das contribuições dos servidores em atividade. E, com isso, não havia reserva para garantir a aposentadoria futura dos que hoje contribuem. O que foi feito no Rio de Janeiro? A gente conhece essa história aqui em Minas Gerais, a famosa antecipação de royalties. Só que lá, antecipação de royalties do petróleo e participações especiais do Estado e no pré-sal. Chama atenção que essas operações de crédito no Rio Previdência, e o doutor Gustavo conhece muito bem, porque ele foi o mentor de tudo isso, inclusive porque tinha um bom trânsito na Caixa Econômica, de onde ele foi servidor durante muito tempo, foi feita lá uma antecipação de receita realizada no ano de 2013, que deram um impacto negativo na casa de 2,37 bilhões de reais. E já no ano seguinte, em 2014, a retenção nas parcelas recebidas pelo Rio Previdência já foram no valor de 738 milhões de reais, ou seja, altamente prejudicial. Operação essa que nós não queremos que se repita aqui, porque o que nós temos entendido o tempo todo pelos técnicos que analisam essa reforma é que ela vai trazer prejuízos para os cofres públicos. Por isso, o debate é tão necessário. Vou precisar de um pouquinho mais de tempo, deputado, se puder. Também tem a questão da securitização, porque tenho aqui um documento do Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro, pode deixar, sabe, que apresenta que todos os riscos, quem fez isso aqui, olha que interessante, todos os riscos referentes à securitização eram da autarquia previdenciária. E aí o Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro faz aqui um questionamento seríssimo sobre isso, por isso que eu estou pedindo essa documentação para que a gente possa analisar, e repito, não repetimos esse erro aqui. E aí, nós temos aqui uma conclusão. Todos os prejuízos decorrentes da Operação Delaware de securitização correram às expensas da autarquia previdenciária e sem qualquer risco para os investidores, os quais, ao primeiro sinal de risco de inadimplência, impuseram severas penalidades que, ao serem renegociadas, implicaram em novos prejuízos de quase R$1 bilhão. Por isso, alguns pontos da nossa reforma chamam a atenção, porque podem repetir a mesma questão aqui. Concluindo, primeiramente, as análises preliminares se deram com base em informações públicas advindas dos processos do Tribunal de Contas do Estado do Rio. São notícias e artigos disponibilizados na internet e não em documentos oficiais, como eu estou pedindo. Do ponto de vista jurídico e dada a complexidade das normas que regem os regimes próprios da Previdência, tem-se que a securitização não encontra amparo em qualquer norma federal, mas apenas nas normas estaduais, inclusive aquelas que criaram as sociedades de propósito específico. É impossível, todavia, apresentar qualquer avaliação conclusiva sem análise de documentos e, tampouco, não é possível verificar nesse momento se estariam ocorrendo situações semelhantes em Minas. Há de se considerar que ainda o nosso secretário de Estado da Fazenda de Minas, que foi presidente da autarquia previdenciária do Rio e também secretário de Estado da Fazenda naquele estado, foi substituído, e aí eu queria chamar a atenção, inclusive do senhor secretário aqui, pelo senhor Regis Moisés, que eu queria sugerir que fosse convidado para uma próxima audiência a estar aqui. Porque o senhor Regis Moisés está aqui em Minas, e aí o senhor Regis Moisés é um verdadeiro mago das finanças. Inclusive, se nós formos averiguar, dá para fazer uma novela chamada Laços de Família 2, porque o senhor Regis Moisés, deputada Marília Campos, foi quem um dos que escreveram a reforma do regime geral da Previdência. Parece que ele tem também a digital
no texto da reforma daqui de Minas Gerais, o irmão dele, Roberto Moisés, está lá trabalhando como presidente do regime previdenciário do estado de Alagoas. Já quebraram a previdência do Distrito Federal. Então, esses verdadeiros magos das finanças, que se apresentam como salvadores da pátria, aprenderam uma forma de ganhar dinheiro, financeirizando recursos públicos. E nós não podemos permitir que isso aconteça em Minas Gerais. Nós não podemos permitir que esse nepotismo de negócios ele possa ser instaurado aqui no nosso estado, prejudicando os servidores públicos do estado de Minas Gerais. Muito obrigado. Obrigada, deputado professor Cleiton. Bom, nós estamos aqui com a presença do deputado Betão, de Juiz de Fora. O senhor gostaria de falar antes do secretário, deputado Betão? Gostaria? Com a palavra, sim, deputado sim, Betão. Sim, cinco minutos, deputado. Sim, vou procurar ser breve, deputado. Inclusive, já estou começando a entrar em outra reunião aqui, em função do pequeno atraso que nós tivemos. Mas eu queria agradecer a deputada Marília Campos, que está presidindo essa sessão, deputada Beatriz Cerqueira, deputado professor Cleiton, Celinho do Citrocel, né, nosso presidente dessa comissão do trabalho, e agradecer os convidados, cumprimentar também os nossos telespectadores, né, e agradecer os convidados aqui, o Nicolau, o Prata, né, o Prata que teve uma grande atuação na época, junto ao Sindicato dos Professores de Juiz de Fora, quando nós precisamos da sua consultoria, né? A Fátima Lage, Fernando Calazans, e cumprimentar também aqui o secretário de governo, o senhor Gustavo Barbosa, e reiterar o pedido que a presidenta desta audiência pública fez ao representante do governo, para que o governo retire essa proposta de tramitação da Assembleia Legislativa de Minas Gerais. Já falei, já tive a oportunidade de falar isso em outros momentos. Primeiro, porque nós estamos em meio a uma pandemia. O senhor mesmo que está assistindo aqui está vendo que nós estamos trabalhando, quase todos os deputados, de forma remota, né? Porque os casos de Covid, inclusive, dentro da Assembleia, né, estão grandes, e teve que fazer esse distanciamento para que possamos continuar trabalhando. Mas não é a mesma coisa que trabalhar de forma presencial, né? Então, a pandemia, mais o distanciamento dos deputados, não permite que façamos uma discussão tão complexa como essa, como foi proposto pelo governador Zema. Para mim, isso é praticamente uma covardia com os servidores públicos estaduais, que são os principais interessados nessa discussão e que não estão podendo participar dessa discussão a contento, porque sequer podem entrar dentro da Assembleia Legislativa. Nós estamos aqui com vários especialistas nessa discussão, nenhum deles acha plausível essa proposta que foi apresentada pelo governo. Porque, colegas servidores do Estado, aumenta a idade para poder se aposentar, no caso das mulheres, em 7 anos. Aumenta o tempo de contribuição. Taxa inativos e pensionistas. A pensão por morte está sendo proposta uma verdadeira tragédia. O processo de transição praticamente não existe. As alíquotas são escorchantes. Contribuição extraordinária. Só para poder citar alguns pontos da proposta que foi enviada para a Assembleia Legislativa. Então, o que nós estamos dialogando a todo momento com os deputados, as deputadas, nas reuniões plenárias que existem, é que nós temos que derrotar essa proposta que foi apresentada pelo governo. Essa proposta interessa aos bancos, interessa aos banqueiros. Essa não é uma pauta da classe trabalhadora. E não vai resolver o problema da Previdência. Foi muito bem colocado aqui pelo José Prata a necessidade de se fazer concurso público no Estado de Minas Gerais para que possam ter mais contribuições de forma solidária para pagar os inativos. Então, não há outro posicionamento que possa ser dado
perante uma proposta desse tipo, que não voto contrário a essa reforma, a derrota dessa reforma na Assembleia Legislativa de Minas Gerais. Então, eu queria reiterar esse pedido ao secretário Gustavo Barbosa, das diversas reuniões que nós já tivemos aqui, né, que o senhor teve presente, as críticas são contundentes e muito fortes a esse projeto. Muito obrigado, presidenta Marília. Obrigada, deputado Betão. Antes de passar a palavra para o secretário, só pedir um pouquinho de paciência, que nós estamos aqui na Assembleia, secretário, convivendo com as manifestações, vamos dizer assim, de desespero de muitas famílias, especialmente da cidade de Contagem, que estão sem receber auxílio moradia, fruto aí de um processo de negociação, num primeiro momento, que envolveu a Coab, envolveu governo do Estado, né, a Prefeitura de Contagem, CEASA, isso no passado. Inclusive, eu fui uma pessoa importante nesse processo para a realização de audiência pública, intermediar o processo de negociação. E essas famílias hoje se encontram sem receber o benefício do auxílio moradia, tanto o que era pago pelo Estado como o que era pago pelo município, porque me parece que houve um rateio. O Estado tem que fazer, sem fazer o pagamento desde dezembro. E essas famílias agora começam a ser despejadas. Então, é uma situação de desespero. Muitas famílias estiveram aqui ontem fazendo manifestação, assim como nós temos agora a situação das famílias que moravam há mais de 20 anos em Nova Contagem, na Vila Esperança, debaixo das zonas, das áreas de transmissão da CEMIG, e que, numa negociação onde eu intermediei, junto com a mesa de negociação do governo do Estado, participou Ministério Público, CEMIG, Prefeitura de Contagem, Assembleia Legislativa, e o que nós temos agora é que mais de 100 famílias também estão sendo despejadas pelos proprietários das residências, porque não está sendo viabilizado o pagamento do auxílio moradia. Então, essas famílias estão desesperadas. E eu quero aqui apresentar, então, três requerimentos, um dirigido à CEMIG, outro dirigido à SEDESE, outro dirigido à Prefeitura de Contagem, para que regularize a situação dessas famílias em Contagem, deputado Cleiton, em função aí da grande vulnerabilidade que essas famílias vivem, e, obviamente, entendendo a situação da Prefeitura de Contagem, que convive com um desfalque no valor de R$4 milhões, denunciado, inclusive, pela Prefeitura de Contagem no Ministério Público, porque, em função de um funcionário que pagava o benefício, mas sem ter o beneficiário. Então, tem um prejuízo já inicialmente apurado de R$4 milhões, mas essa auditoria não pode impedir que aquelas famílias que têm um cadastro adequado recebam o benefício. Então, eu quero aqui submeter à votação os três requerimentos que discutem a situação de Vila Esperança, que discutem a situação da ocupação William Rosa, e que envolve aí a Prefeitura de Contagem, a CEMIG e também a SEDESE. Os deputados que concordam, como vota o deputado Cleiton? Deputado professor Cleiton, vota sim. Como vota o deputado Celim, do Sintrocel? Deputado Celim, vota sim, presidente. Deputada Marília Campos também vota sim. Agradeço aí a aprovação dos requerimentos, senhores deputados, e passo a palavra agora para o nosso secretário. Posso apresentar um requerimento antes? Pois não, deputado. Requerimento para questionar qual o papel do senhor Régis Moisés na Secretaria de Estado da Fazenda, que possa, a gente vai enviar formalmente, oficialmente, para... Você está apresentando o requerimento informalmente. Informalmente, nós vamos... mas nós vamos enviar ao secretário, porque nós sabemos que ele está lotado na secretaria. É um pedido de informação. Um pedido de informação. Ok.
Então, os deputados ouviram o requerimento do deputado Cleiton, que é um pedido de informações. Como vota o deputado Celinho do Citrocel? Celinho? Deputado Celinho, vota sim, presidente. Obrigada, deputado. Como vota o deputado Cleiton? Deputado professor Cleiton, vota sim. Deputada Marília, vota sim. Aprovado o requerimento que solicita informações. Então, agora, com a palavra, o senhor Gustavo, da Secretaria da Fazenda, para fazer as suas considerações finais. Não estou conseguindo liberar o... Bom, eu não estava conseguindo, peço desculpas, não estava conseguindo liberar. Bom, presidente, deputado Celinho Citrocel, presidente, deputada Marília, eu gostaria de fazer as considerações finais. Obviamente, eu vou levar todo o questionamento, foi colocado, né, a questão das propostas, eu vou levar ao governador. Quando são os questionamentos, alguns pontos colocados pelo doutor Nazário, eu vou rapidamente, porque também para não me estender muito nessa questão, só uma questão, alguns, vou buscar pincelar alguns pontos apresentados. Doutor Nazário, a premissa que foi colocada de 14%, ela não é equivocada porque ela é mandatória, né? Todos nós sabemos que o 11% hoje é vigente. Então, os 14% é por ser mandatório, não por ser equivocada, né? E eu estou aberto à discussão com relação à tributária. O senhor já esteve aqui com a gente discutindo, estamos abertos a discutir. Não concordo com a visão do senhor, mas cada um tem a sua visão, estamos abertos para discutir. O doutor José Prata, eu concordo em várias colocações que foram feitas, né? Só para colocar para o senhor, doutor José Prata, que o modelo que a gente está falando é exatamente o que o senhor colocou. Não há segmentação de massa, não está sendo proposto segmentação de massa. Nós estamos propondo para aqueles que não estão incluídos no regime de previdência complementar a normalidade das contribuições com a majoração das alíquotas. Para aqueles que estão no regime de previdência complementar, a gente terá o básico até os R$ 6.101,00, que é o básico do teto do regime geral, e acima disso, o regime de previdência complementar, exatamente como o senhor colocou. Então, eu queria reforçar, né, eu também concordo com o senhor, estamos na básica, na pública, tratando de mutualismo, né, cada um, todos contribuindo e de forma mútua para colocar isso. Então, estamos de acordo. Com relação ao estudo atuarial, ele foi feito pelo atuário do IPSENG. O estudo que a gente enviou, ele foi feito pelo atuário do IPSEM, que está lá assinado por ele. Ele fez esse trabalho, né? Com relação à contribuição extraordinária, ela é uma autorização e qualquer fixação de alíquota de contribuição extraordinária, ela depende de lei, né? Ela não depende, o que está solicitando é autorização e não uma fixação. A fixação, ela precisa novamente ser debatida na Assembleia Legislativa, né? A doutora Fátima Guerra tem uma visão sobre a questão da alíquota progressiva. É uma visão, eu discordo da visão, mas óbvio, cada um tem a sua visão, a minha visão é diferente da dela, enfim. Só alertando que com relação ao FEPRENG, qualquer alienação de ativo público depende de aprovação da Assembleia Legislativa, não existe hipótese de fazer qualquer alienação de ativo público sem que seja autorizado pela Assembleia Legislativa e depois examinado pelo Tribunal de Contas e também pelo Ministério Público. Com relação à autorização de migração, na realidade foi uma demanda dos servidores, autorização de migração de servidores que ingressaram entre 2003 e 2015, né, que não possuem mais a integralidade e paridade, e sim as médias de contribuição, foi um pedido dos servidores, lembrando que é uma faculdade do Estado, não uma obrigação do Estado, a questão da migração.
E o Estado, por não ter capacidade, neste momento, de indicar a fonte de recurso para o processo de transição, porque isso é uma exigência do Tribunal de Contas, ele exige que qualquer abdicação tenha a sua justificativa, ele foi colocado a opção sem o benefício especial, como foi feito na União, como foi feito em outros estados, pela pura falta de recursos financeiros. Foi esse o único motivo de fazer. E com relação à previdência complementar, não há possibilidade de ir para a migração para a privada, primeiro porque não haverá contrapartida do Estado. Esse é o primeiro ponto. Segundo, a Previcon é de direito público. Então, toda a migração de servidor público para a Previdência Complementar irá para a Previcon, que já existe, inclusive instituída por lei aprovada na Assembleia Legislativa, que é de direito público. Então, não há este risco de migração para um PGBL ou um VGBL. Né? Ainda o doutor Fernando Calazans, eu discordo com relação à questão de mandar uma proposta de forma subreptícia, até porque ela foi transparente, né? Ela, em nenhum momento ela foi obscura, mas ela foi mandada, lembrando que há sempre uma interlocução entre o Poder Executivo e o Poder Legislativo nas discussões de envio de projeto de lei, é assim que funciona, né? Então, foi o amadurecimento do processo numa discussão entre o Poder Legislativo e o Poder Executivo. Então, não houve nenhuma tentativa de alternar as vias diretas. Aqui, eu já respondi a questão do estudo atuarial, o senhor que trabalhou no IPSENG deve conhecer o atuário, porque ele está lá há muitos anos, ele assina, provavelmente, o senhor deve ter visto lá, não sei se o senhor viu quem assinou o estudo, e se ele está insatisfatório, a gente já remeteu novos estudos, mas se ele está insatisfatório, nada impede de fazermos novos estudos. Isso aqui não tem nenhum problema, não há nenhum risco de não fazermos novos estudos. Se é um pedido de novos estudos, como já recebemos, mais de uma dezena de pedidos de simulação de alíquotas, de progressivas, nós fizemos para vários deputados, as assessorias dos deputados estão ligando diretamente com os técnicos da CEPLAG e da Fazenda, está ocorrendo. Então, se há alguma dúvida, a gente está à disposição, né, como a própria deputada Marília colocou, ela esteve aqui, discutiu, debateu, é assim que funciona, né? Eu entendo. Né? Com relação à taxa de administração, eu só queria lembrar o senhor que foi gestor do IPSEM, que deve saber que a taxa de administração é um movimento contábil. Né? O financeiro, ele existe da forma estipulada. E mais, ele em nenhum momento muda o benefício do servidor. E, como eu falei novamente, a segmentação do MGPREV, ela vai explicitar o custo de cada unidade gestora, tanto do IPSEM quanto do MGPREV. Então, ali não há aumento de despesa, só uma explicitação do que vai acontecer com cada segmento. Né? E a questão que o senhor colocou da UGPREV, realmente já existe o UGPREV, mas a gente viu que ela não conseguiu resolver, porque continua sendo descentralizado a concessão de aposentadoria, continua sendo pago pensão de forma pelo IPSENG e não pelo sistema previdenciário, pela uma casa previdenciária. Então, na realidade, o que a gente está propondo é uma mudança de visão com relação a isso. Nós entendemos, nós, governo, entendemos que a gestão é fundamental num processo em que trata da vida do servidor, como o senhor mesmo colocou, né? É um processo que trata da vida do servidor. Então, ele merece ter segurança, ser bem tratado, né? Ser pago, porque hoje ele não é pago, né? O servidor aposentado, aliás, não só o aposentado, o inativo, o ativo também não é pago. Então, é isso que a gente está tentando buscar, consolidar este processo previdenciário e que ele tenha uma previsibilidade e garantia no futuro que o servidor receba. Com relação às observações do deputado professor Cleiton, primeiro, eu tenho muita tranquilidade do que tudo foi feito dentro de uma base legal, não poderia ser diferente. Mas eu entendi que a discussão não seria essa, porque ele colocar que o que foi feito lá vai contaminar o Minas Gerais, é importante, então, ele ter conhecimento, ler os documentos do que aconteceu lá. Né? E ele mesmo colocou que não é conclusivo o processo,
né? Não há possibilidade de fazer um movimento que foi feito sem aprovação da Assembleia Legislativa, tanto é isso que a operação foi feita de novo em 2018 e aprovada pelo Tribunal de Contas do Estado e Ministério Público. Então, há uma divergência, eu só imaginei que a discussão seria técnica com relação à discussão da reforma previdenciária, não indo partindo para isso. Mas, de qualquer maneira, professor Cleito, deputado professor Cleito, eu estou à disposição do senhor, posso ir no gabinete do senhor para explicar a operação. Estou à disposição do senhor, né? Apesar de não ser, a meu ver, assunto da reforma previdenciária, estou à disposição do senhor para discutir a operação que, chamada de uma forma completamente equivocada, de não do senhor, porque ela está sendo chamada de operação Delaware, né? E, deputada Marília, deputado Paulinho, se trouxer, mais uma vez agradecer a possibilidade de poder debater. Importante é isso, o debate, visões diferentes conversando. Isso engrandece a discussão. Agradeço mais uma vez a oportunidade. Obrigada, secretário Gustavo. Eu quero convidar agora o pela deputado ordem, Celinho. Eu só queria dizer ao secretário que seria um prazer recebê-lo no gabinete para ouvir, então, em relação a essa operação, que, no meu entendimento, tem algumas questões muito ligadas ao que está acontecendo aqui, mas quero ouvi-lo, sim, secretário, com muito gosto. Obrigado. Obrigada, deputado Cleiton. Professor Cleiton, vamos ouvir agora, então, o deputado Celinho para fazer as considerações finais, mas já aproveitando para agradecer a participação aí do secretário Gustavo, representando o governo, agradecer a presença da Fátima, da Fatinha, do Diese, também do Fernando Calazans, da Celise, que ainda está aí, do Betão, do José Prata, que já teve que sair, né? Agradecendo aí a participação de todos os convidados, também do Nazário, desculpa, porque seu nome é muito diferente, do Nazário, da OAB, né? E eu passo, então, a palavra para o deputado Celinho para fazer a consideração final, lembrando que o Celinho vai ser o relator dessa comissão que vai analisar a questão de mérito da reforma da Previdência. Deputado Celinho. Pois bem, mais uma vez eu quero agradecer a todos, a todas, pela oportunidade de participarmos mais uma vez desta audiência pública. Eu estou extremamente convencido, secretário, que essa questão das alíquotas, mesmo que o governo ache que é justo, mas eu estou muito convencido que as alíquotas previstas aumentam muito e demais a carga tributária e pune na prática todos os servidores públicos do Estado, aumentando a contribuição de no mínimo 13%. Isso, para mim, até de certa forma, é muito claro, né? E por tudo que a gente conseguiu ouvir aqui. E fico assim um tanto quanto preocupado, porque as pessoas, elas não podem, de maneira nenhuma, ser tratadas como simples números, né? Por detrás de cada um desses servidores do Estado, das servidoras do Estado, vive ali uma pessoa. Mas a gente também entende a posição do governo de Minas de entender que é a única saída por parte do governo para poder encontrar a solução para essa questão do déficit previdenciário do Estado de Minas Gerais. Nós conseguimos, nesses 43 dias, fazermos uma escuta muito maior do que já havia sido feito na Assembleia. Eu quero agora, junto com os deputados da Comissão de Trabalho e Previdência Social, na próxima quarta-feira, apresentar o nosso relatório, né? Um relatório que nós continuamos a entender que precisa ser discutido essa reforma, essa PEC e esse PLC num momento fora de pandemia e que a gente precisava não colocar toda essa carga
nas costas dos servidores públicos de Minas Gerais. Mas vamos aguardar quarta-feira, vamos apresentar o nosso relatório, respeitando todas as opiniões, agradecer aí a Fátima, ao Fernando, agradecer ao doutor Gustavo, agradecer o Prata, agradecer o representante da OAB e agradecer a todos os deputados que participaram. Então, é nesse sentido que o debate constrói e nós estamos construindo um encaminhamento que seja o melhor, na minha linha de pensar, para os servidores, para as servidoras, para os aposentados, para os inativos e para o governo de Minas Gerais. Então, deixo aqui o meu abraço, meu agradecimento e parabenizo de pronto a deputada Marília pela belíssima condução dos trabalhos, mais uma vez, duas audiências muito bem conduzidas, de forma equilibrada, de forma muito tranquila, e vamos agora esperar a reunião da nossa comissão institucional de quarta-feira para apresentarmos o nosso relatório. Muito obrigado a todos. Obrigada, deputado Celinho. Eu também apenas ressalto a importância, sim, eu tenho muita preocupação com alguns temas que eu gostaria de lembrá-lo, uma vez que Vossa Excelência que fará o relatório. Eu não posso conceber a ideia de que aposentado e pensionista vão pagar contribuições, particularmente aqueles aposentados e pensionistas que ganham abaixo do teto do INSS. Então, seria muito importante que Vossa Excelência contemplasse no seu relatório a não cobrança de alíquotas para aposentados e pensionistas que ganham abaixo do teto do INSS. Segundo, deputado Celinho, assegurar que não teremos nenhuma pensão que seja inferior a um salário mínimo. Porque nós sabemos que, como já existe uma proposta de corte, várias são as reduções, mas dentre elas, a mais significativa é aquela que determina que as pensões serão 50%. E nós teremos casos de pensionistas que vão ganhar menos do que um salário mínimo. Então, colocar pelo menos essa questão para assegurar que nenhuma pensão será menor do que um salário mínimo. E uma outra questão que é muito importante, como eu disse antes, a questão dos fundos. Mesmo o secretário afirmando e reafirmando que não estamos criando sistema de capitalização, a única forma da gente se assegurar mesmo é colocar uma emenda onde o fundo financeiro ou o fundo solidário esteja explicitado que esse fundo receberá as novas contribuições dos novos servidores. Porque em nenhum momento está dito no projeto. Então, para a gente assegurar que esse fundo solidário será abastecido, tem que ser explicitado que as novas contribuições dos novos servidores estejam migrando para esse fundo solidário. No mais, eu agradeço muito, Vossa Excelência, presidente Celinho, ter me designado, me responsabilizado para coordenar esses trabalhos, que eu aceitei de forma muito honrada esse convite. É um tema que eu me dedico muito e tenho muita preocupação, não apenas porque mexem com os direitos dos servidores e das servidoras, mas também eles impactam, do ponto de vista fiscal, o Estado de Minas Gerais. Então, isso, para mim, não é uma questão apenas de curto prazo, é de médio e longo prazo, e, por essa razão, eu tenho uma preocupação profunda com essa questão da Previdência. Então, agradeço muito, Vossa Excelência, agradeço mais uma vez a participação de todos e todas, inclusive daqueles servidores que nos acompanharam pelo portal da Assembleia. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares e dos convidados, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. É isso. Boa noite.